sua rotina. Cada treino conta. Cada suor conta. Cada IOPRO conta. IOPRO, juntos nessa loucura. Um grande abraço a você, amigo Telenauta, que se liga e acompanha a mais uma transmissão esportiva. Estamos juntos mais uma vez, direto de Santana de Parnaíba, onde manda os seus jogos a equipe do Red Bull Bragantino, estádio Gabriel Marques da Silva. Santana de Parnaíba, a casa agora da equipe do Red Bull Bragantino, para esta segunda rodada do Campeonato Brasileiro Feminino. Partida importante, partida complicada, um grande duelo, Red Bull Bragantino e Palmeiras, que você acompanha a partir de agora aqui na tela da Massa Bruta TV. Jogo válido por essa segunda rodada do Campeonato Brasileiro Feminino. A equipe do Red Bull Bragantino, que teve um empate fora de casa na estreia da competição, jogando em Santa Catarina diante do Avaí Kinderman, enquanto o Palmeiras vem de um clássico e uma vitória diante do Flamengo, jogando fora de casa, uma vitória pelo placar de 3-2. O Palmeiras já venceu na competição. O Red Bull Bragantino busca a sua primeira vitória no Campeonato Brasileiro Feminino. Você vem chegando junto conosco aqui na tela da Massa Bruta TV. Já te faço aí este primeiro convite. Se inscreva no canal da Massa Bruta TV. Vamos juntos nessa. Deixe a sua curtida, o seu like, o popular joinha. Compartilhe essa nossa transmissão. Ative o sininho para saber tudo o que acontece na vida do Massa Bruta, na vida do Red Bull Bragantino. Mande aí a sua mensagem, acione o nosso GPS, de onde você está falando, para quem você está torcendo, enfim, porque hoje tem na tela da Massa Bruta TV Red Bull Bragantino e Palmeiras, direto de Santana de Parnaíba, direto do estádio Gabriel Marques da Silva. E lá embaixo, nesse calor forte que faz, ainda faz, em São Paulo, cerca aí de 35 graus, aqui em Santana de Parnaíba, lá embaixo está a Elaine Valentim com as informações das duas equipes, com tudo o que acontece lá no gramado do estádio Gabriel Marques da Silva. Muito boa tarde, quente a você mais uma vez, Elaine Valentim. As primeiras informações aí do time da casa, as primeiras informações do Massa Bruta, do Red Bull Bragantino. Boa tarde, David, gigante David. Boa tarde a todas as torcedoras e torcedores que acompanham a gente aí na Massa Bruta TV. O Red Bull Bragantino hoje ocupa o sétimo lugar da tabela, mas tudo pode mudar, certo? A gente está acompanhando uma dança das cadeiras na tabela de pontos. Claro, é só o começo. A gente está na segunda rodada, como você bem disse, na primeira rodada o Red Bull Bragantino empatou com o Avaí, lá no estádio do Avaí mesmo. Então a estreia do Red Bull Bragantino no campeonato foi fora de casa. Hoje a estreia é em casa, certo? E o faz aqui no Santana do Parnaíba, o Red Bull chegou com novidades. São 9 atletas novas para a temporada. São elas a Jéssica, zagueira, Pesantes, na ala esquerda, Emily, também na ala esquerda, Catalina, meia, e também as meias Bermúdez, Jane Tavares e Della Serna. Guarecusco é atacante e Isa Rangel, também atacante. Tem jogadoras novas e também temos desfalques, David. David e todo mundo que está assistindo a gente, certo? Otília e Milena estão fora hoje por conta de uma lesão no ligamento do joelho, o famoso LCA. Pesantes, que teve lesão muscular na perna esquerda, também está fora. Guarecuco, lesão no menisco. Todas estão no departamento médico. Tainá, Lara Silva e Aline Mendes, que você está acompanhando aí, você, torcedor, torcedora que está acompanhando a Copa Sub-20, brasileiro, Sub-20, elas não estão disputando aqui o brasileiro com a gente, porque elas estão lá no Sub-20. E Rai Coutinho cumpre suspensão automática por conta de um cartão vermelho, levado aí nessa primeira partida. Essas foram as informações do Red Bull Bragantino, David. Perfeitamente, Elaine Valentim. Valeu demais aí nas informações do Red Bull Bragantino. Red Bull Bragantino que tem aí uma sequência, né, de jogadoras lesionadas. Para hoje tem, como disse a Elaine, a Rai Coutinho. Um desfalque muito importante para a equipe do Red Bull Bragantino. Esse Red Bull Bragantino que está de volta à Série 1 do Campeonato Brasileiro Feminino. Afinal, no ano passado, conseguiu não só o acesso,
né, não só essa volta à Série 1 do Campeonato Brasileiro Feminino, como também conquistou o título do Brasileirão Feminino da Série A2 com a professora a Rosana, que hoje está servindo aí a seleção brasileira. Aliás, Red Bull Bragantino também com um trabalho muito interessante na base e no profissional, colocando jogadoras na seleção brasileira. Muito interessante esse trabalho do Red Bull Bragantino, como veio aí com as informações a Elaine Trevisan. Jogadoras que chegaram, mas também muitos desfalques, não só para essa partida, mas desfalques que já vem sofrendo aí o time do Red Bull Bragantino. Você acompanhando tudo isso aqui na tela da Massa Bruta TV. Por outro lado, uma equipe que também tem história dentro dessa competição feminina, né? A exemplo do Red Bull Bragantino, acostumado a jogar aí a Série 1 do Campeonato Brasileiro Feminino. No caso do Red Bull Bragantino, uma queda, a volta, o acesso com o título na Série A2 do Brasileirão Feminino. Então, de volta aí à primeira divisão, a divisão de elite do futebol feminino do Brasil. Do outro lado, o Palmeiras. O Palmeiras também de muita história, o Palmeiras também de muita tradição. Um time fortíssimo, um time estruturado nesta competição. O Palmeiras, que vem para enfrentar esse Red Bull Bragantino, teve a sua primeira vitória jogando na última rodada. Aliás, a estreia, né, da equipe do Palmeiras, uma vitória diante do Flamengo pelo placar de 3-2. E aí, a Elaine vem também com as informações aí do time do Palmeiras, o que acontece com o time do Palmeiras para essa partida. Palmeiras que vem para enfrentar o Red Bull Bragantino já com a conquista dos 3 pontos. Então, uma situação, uma pontuação, uma posição aí acima do time do Red Bull Bragantino. Palmeiras já somou 3 pontos. O Red Bull Bragantino tem um oriundo desse empate diante do time do Avaí. Aliás, essa primeira rodada que teve o Palmeiras vencendo o Flamengo pelo placar de 3-2 e o time do Red Bull Bragantino empatando com a equipe do Avaí Kinderman em Caçador, Santa Catarina, pelo placar de 1-1. Elaine, as informações aí desse time do Palmeiras. Jogo difícil para o Red Bull Bragantino, um jogo que promete ser muito bom. Isso mesmo, David. O Palmeiras foi uma das equipes que venceu na estreia, né? Como você disse, ele vem de uma vitória contra o Flamengo por 3-2. Gols de Amanda Gutierrez, 2 gols da Amanda Gutierrez, né? E a Laís Estevam, que fez 1 gol. O jogo aconteceu no Jaime Sintra, aí no Jundiaí. E também hoje o Palmeiras é cheio de surpresa, né? Tem destaques, tem a Esquerdinha, que está no banco por enquanto, certo? Tem a Fê Palermo também como destaque. A ausência da Bia Zanerato será sentida, provavelmente, pelas jogadoras. E também tem convocações o Palmeiras, né? A gente tem que falar dessa importância desse time, dessas jogadoras que foram aí convocadas até mesmo para a seleção brasileira principal. Convocadas para a seleção brasileira principal tem a Fê Palermo, a Laís Estevam, a gente tem a Mila Rodrigues, que ela é argentina e participa da seleção principal da Argentina, a Bruna Irata, que joga no Brasileiro Sub-20, e a Tainá Maranhão, que também foi convocada para o Brasileiro Sub-20. Quem tem mais jogos pela camisa do Palmeiras é a Bruna Calderan. Palmeiras também chega com desfalques, Andressinha e Kate Tapia, em recuperação, cirurgia de LCA, aquela cirurgia no ligamento do joelho. Juliana passa por uma transição, se recuperando ainda de uma lesão. E Diane Martins, também em desfalque, com uma lesão no joelho. Essas são as informações aí do Palmeiras. David? Perfeitamente, então, Elaine. Essas aí são as primeiras informações de Red Bull Bragantino. As primeiras informações também do time do Palmeiras. Primeira rodada que teve aí a Ferroviária empatando com o Botafogo pelo placar de 1-1. Santos empatando com o Real Brasília também em 1-1. Palmeiras, que citamos, venceu o Flamengo por 3-2. Red Bull Bragantino 3-3 com o Avaí Kinderman. Fluminense batendo 3-0 o Atlético Mineiro. O América Mineiro empatando em 1-1 com o Internacional. O Cruzeiro também empatando em 1-1 com a equipe do São Paulo. E finalizando a rodada, o Grêmio sofrendo em casa a derrota para o Corinthians pelo placar de 3-0. Essa é a estreia, né? A abertura do Campeonato Brasileiro Feminino da Série A1. Segunda rodada, que começou ontem, né, com o São Paulo vencendo 4-0 o Avaí Kinderman. A equipe da Ferroviária vencendo fora de casa o Real Brasília por 2-0. E no jogo que encerrou ali a segunda rodada pela noite, né, o Cruzeiro vencendo 2-1 o Flamengo fora de casa. Flamengo, 2 jogos e 2 derrotas aí no Brasileirão Feminino da Série A1. Hoje,
3 da tarde. Daqui a pouquinho você acompanha aqui na tela da Massa Bruta TV, Red Bull Bragantino e Palmeiras. Às 18 horas, 6 da tarde, teremos Atlético Mineiro e Santos. Às 8h30, Internacional e Fluminense. E amanhã, 3 da tarde, essa segunda rodada se completa com Botafogo e Grêmio. E às 7h30, Corinthians e América Mineiro. Esta a segunda rodada do Campeonato Brasileiro Feminino da Série A1. Segunda rodada que começou ontem, segue por hoje e tem um encerramento aí amanhã, nesta quinta-feira, encerrando então a segunda rodada do Campeonato Brasileiro Feminino da Série A1. Elaine, mais informações aí de baixo? David, você chegou a falar aí do Atlético Mineiro, que enfrenta o Santos, né, ainda hoje às 18 horas, e amanhã o Botafogo que enfrenta o Grêmio, certo? São os próximos jogos aqui. O Red Bull enfrentará o Atlético Mineiro aqui mesmo no estádio em Santana do Parnaíba, e o Palmeiras vai enfrentar o Botafogo em Jundiaí, no Jaime Sintra. Aí a sequência dessas duas equipes, a terceira rodada desse Campeonato Brasileiro Feminino da Série A1, terceira rodada que óbvio vem depois dessa segunda rodada que você acompanha aqui, Red Bull Bragantino e Palmeiras. Vamos fazer o seguinte, Elaine, Valentim conversou com o técnico aí da equipe do Red Bull Bragantino, fazendo esse seu segundo jogo no Campeonato Brasileiro Feminino da Série A1. Professor Humberto Simão conversou com Elaine Valentim e com a equipe da Massa Bruta TV. Vamos conferir aí. Bom, agora a gente está aqui com o professor Humberto Simão, técnico da equipe do Red Bull Bragantino. Professor, o que esperar desse jogo? Bom, primeiramente, boa tarde a todos. A gente sabe da dificuldade que vai ser jogar contra o Palmeiras, mas a gente estudou muito bem elas e a gente vem com uma proposta de ser bem agressivo, bem vertical, sabendo muito bem o que a gente precisa fazer para chegar até o gol. Então, a certeza que vai ser um desafio muito grande, mas que a gente tem condições de sair daqui com a vitória. Professor, e você está enfrentando aí do outro lado alguém que você conhece muito bem, certo? Camilo Orlando, vocês trabalharam juntos nos Estados Unidos. Como você avalia esse duelo com uma pessoa tão conhecida, tão, acredito que, admirada por você? Com certeza, muito admirada. Eu trouxe ela para trabalhar comigo nos Estados Unidos. Ela veio para o Red Bull Bragantino e me trouxe para trabalhar com ela, e hoje a gente se encontra, as voltas que a vida dá. E eu sei que vai ser um desafio muito grande. Ela é uma pessoa muito competente, muito estudiosa, então vai ser um grande desafio aí hoje. Um desafio com suas alegrias, certo? Se Deus quiser. Obrigada, professor. Boa sorte no jogo. Eu que agradeço. Aí, bem, o professor Humberto Simão, da equipe do Red Bull Bragantino, conversando aí com a equipe da Massa Bruta TV, neste pré-jogo Red Bull Bragantino e Palmeiras, que você acompanha a partir das 3 da tarde, é o horário previsto aqui do início do jogo, dessa segunda rodada do Campeonato Brasileiro Feminino da Série A1. Aliás, o Elaine, é um confronto que marca nos últimos tempos muito equilíbrio, nesses últimos encontros aí de Palmeiras e Red Bull Bragantino, vitórias iguais para cada lado, sempre confrontos muito apertados, ninguém deslancha no placar. A expectativa de equilíbrio que traz esse histórico de Red Bull Bragantino e de Palmeiras é a expectativa que temos também para hoje, né, para este confronto, para esse jogo especificamente, tendo como base também todo o histórico de confrontos dessas duas equipes dentro de Campeonato Brasileiro Feminino, dentro também do Campeonato Paulista. O equilíbrio prevalece, acho que o equilíbrio é a palavra que encaixa entre Red Bull Bragantino e Palmeiras quando se enfrentam. David, eu ia falar exatamente isso, a palavra é equilíbrio. O retrospecto geral entre as equipes registra 5 jogos com 2 vitórias para cada lado e 1 empate. Quer dizer, o último duelo entre as equipes aconteceu no dia 1º de junho de 2023, pelo Campeonato Paulista ainda, e terminou com a vitória do Palmeiras por 2-1. Gols de Amanda Gutierrez e Dudinha. Pela parte do RBB, do nosso Red Bull Bragantino, gol da Estela. Tá aí, então, as informações deste equilíbrio, né, das equipes de Red Bull Bragantino e também do Palmeiras. Quanto você vê aí, ó,
Esse é o túnel de entrada, né? O vestiário do Palmeiras está aí à esquerda, o do Red Bull Bragantino está à direita, e as equipes se encontram nesse túnel, aí, cada uma saindo do seu vestiário. Olha aí, ó, as jogadoras do Red Bull Bragantino já se posicionando para a entrada do protocolo oficial aqui da CBF. Daqui a pouco vai surgir aí na sua imagem nesse túnel. É aí que o jogador, que a jogadora sente aquele frio na barriga, que é legal demais antes do jogo, né? Ali já foi a palestra com o treinador, já foi a preleção, todas as estratégias já foram traçadas pelos treinadores, tanto Humberto Simão aí do time do Red Bull Bragantino, quanto da Camila Orlando aí do time do Palmeiras. Depois dali da saída do vestiário, aí nessa entrada do túnel, que começam com eles ou com elas, né? No caso, com as jogadoras aí de Red Bull Bragantino e Palmeiras. A partir daí são elas que decidem a parada e daqui a pouco entram em campo aí para decidir realmente quem vence essa partida entre Red Bull Bragantino e a equipe do Palmeiras. Outro ponto interessante, Elaine, e ainda falando neste equilíbrio entre as duas equipes, é claro, é só começo de competição ainda, é só o início do Campeonato Brasileiro Feminino nessa segunda rodada, mas já temos artilheiras, né, disputando aqui, tanto para o Palmeiras quanto para o Red Bull Bragantino. Duas jogadoras, as duas centroavantes aí fizeram dois gols nas estreias de suas equipes. Mais um ponto de equilíbrio no jogo. Verdade, David. Amanda Gutierrez divide artilharia com a Paulina Gramaglia do Red Bull Bragantino. Então é Palmeiras e Red Bull Bragantino nesse duelo de artilheiras hoje. Dividindo ainda aí com dois gols também esse time de artilheiras do campeonato, tem a Ariel do São Paulo e a Milene do Corinthians. Exatamente, esses pontos aí de artilharia, quatro jogadoras com dois gols e duas delas estarão na tela da Massa Bruta TV. Daqui a pouquinho já vão surgindo aí no túnel, saindo do vestiário, entrando ali no túnel que dá acesso ao gramado do estádio aqui em Santana de Parnaíba, o estádio Gabriel Marques da Silva. Você vê toda a preparação, o protetor solar também faz parte, viu? Tá fácil pra ninguém não de novo, a massa de ar quente ainda continua aqui pelo estado de São Paulo. Elaine, tá friozinho aí embaixo, né? Como é que tá o negócio? Olha, como eu te falei, se houve inverno, David, eu não tô lembrada, tô querendo tanto, só não faço simpatia pra chover, mas parece que hoje vai, né? A gente está aqui com uma aguinha sendo lançada agora aqui na parte do campo. As jogadoras aí se preparando para entrar. Um uniforme lindo do Red Bull Bragantino. Hoje elas vêm com um uniforme preto. E é isso. Pelo Palmeiras ainda temos 14 contratações, né, e 17 renovações. Muita movimentação aí no time do Palmeiras para essa temporada, assim como do Red Bull Bragantino. Olha, tá todo mundo se preparando por aqui, David. Todo mundo se preparando. Isso, então. Os fotógrafos estão a postos. Já, já, a bola vai estar rolando. A gente está acompanhando aí a nossa imagem aqui na tela da Braça Bruta TV. Uniformes lindíssimos das duas equipes, tanto do Red Bull Bragantino quanto do Palmeiras. E você vem chegando junto conosco aqui na tela da Massa Bruta TV, se inscreva no canal, deixe a sua curtida, o seu like, o popular joinha, compartilhe essa nossa transmissão, ative o sininho para saber tudo o que acontece na vida do Red Bull Bragantino, na vida do Massa Bruta. O pessoal já vai chegando, os times já estão a posse, agora também chegou a arbitragem, vamos falar melhor já já, mas arbitragem experientíssima, arbitragem FIFA pro jogo de hoje, jogo importantíssimo dessa segunda rodada do Campeonato Brasileiro Feminino, aqui em Santana de Parnaíba, no estádio Gabriel Marques da Silva. O pessoal já vem chegando com a gente, Joelson chegando por aqui, o Leandro Oliveira, William Moraes, pessoal torcendo pro Palmeiras, Rosemary também, essa torcendo para o Red Bull Bragantino, quem mais? Davi Silva, Marcos, Leonardo Barbosa, pessoal do Palmeiras também acompanhando aqui a nossa partida, quem mais? Thiago Pacheco colocando vamos Bragantinas, Edemilson Brasilino, dali Red Bull Bragantino, Rosemary colocando aqui na torcida pelas meninas Bragantinas, colocando muita força. Enfim, o espaço também é nosso, é aberto, claro, com todo respeito aí às torcidas, para a gente curtir o jogo, para a gente acompanhar essa grande partida, pelo menos é o que se espera, entre Red Bull Bragantino e a equipe do Palmeiras, que vão entrar em campo já já aqui no estádio Gabriel Marques da Silva, em Santana de Parnaíba, onde manda os seus jogos a equipe do Red Bull Bragantino.
Todo mundo esperando aqui. Palmeiras, que é o sexto colocado, começa essa rodada na sexta colocação aí, somando 3 pontos. Uma equipe que venceu na estreia, o Red Bull Bragantino, como falamos, não venceu. Busca então a sua primeira vitória nesse confronto equilibradíssimo. Como mostra o duelo, o histórico aí entre essas duas equipes, o Red Bull Bragantino vem logo atrás. É o sétimo colocado com 1 ponto. Então já é um confronto direto nessa segunda rodada do Campeonato Brasileiro Feminino. David. Aí você vê o quarteto de arbitragem esperando ali o aval, o horário certinho para iniciar o protocolo da CBF, a Confederação Brasileira de Futebol, que é exatamente agora. Começando então o protocolo da CBF, a Confederação Brasileira de Futebol. E você vendo, acompanhando todos os detalhes aqui na tela da Massa Bruta TV. Torcedor que já começa a se manifestar aqui em Santana de Parnaíba. Equipes perfiladas, Red Bull Bragantino à nossa direita, como você viu, com os uniformes mais escuros. O Palmeiras à nossa esquerda, com o uniforme mais claro, a predominância aí da cor branca. Lindíssimo também o uniforme do Palmeiras. E vamos então à execução do hino nacional. Então, a execução do hino nacional com esse show de imagens da Massa Bruta TV. É o Red Bull Bragantino na tela da Massa Bruta TV. É o Palmeiras também na tela da Massa Bruta TV. Eu tô vendo aqui o nosso chat. É, pessoal falando dos uniformes. Os dois são maravilhosos. Impressionante como vieram bem equiparadas as equipes com os uniformes. Red Bull Bragantino lindíssimo e o do Palmeiras também. A expectativa, sem dúvida, de um grande jogo. Se depender de uniforme também, o negócio vai ficar bonito em campo aí no estádio Gabriel Marques da Silva, aqui em Santana de Paraíba. Desde já agradecendo a você pela companhia e pela participação aqui no nosso chat da Massa Bruta TV. Não esquece não, acione o nosso GPS aí, viu? De onde você está falando, para quem você está torcendo, sempre com todo o respeito, mas vamos nessa, vamos participar junto, vamos curtir esse jogo junto do Campeonato Brasileiro Feminino aqui em Santana de Parnaíba. Lembra você também, se inscreva no canal, deixa a sua curtida, o seu like, o popular joinha, compartilha essa nossa transmissão, ative o sininho para saber tudo o que acontece na vida do Massa Bruta do Red Bull Bragantino. Amanda Gutierrez. O pessoal segue 11, chegando aqui. 12, Juju. 13, e participando Cíntia. Bastante, são bastante, né? Já são 1.700 pessoas 26, aqui nos acompanhando. O jogo nem começou, então vamos lá. Compartilha aí essa transmissão. Deixe a sua curtida, o seu like. Torcedor do Palmeiras, é a oportunidade de acompanhar a sua equipe aqui na tela da Massa Bruta também. E pro torcedor do Massa Bruta, nossos queridos amigos que já nos acompanham aqui, mais uma oportunidade de acompanhar aí o que acontece na vida do Red Bull Bragantino, dessa vez aqui em Santana de Parnaíba. Você já começou a acompanhar as emoções do Brasileirão Feminino Sub-20, agora inicia essa caminhada também do Campeonato Brasileiro Feminino Profissional. Elaine, o jogo está para começar. Qual a expectativa aí de baixo? Como é que está o ambiente? Concentração aí dos dois treinadores, das jogadoras. Como é que está o ambiente aí embaixo? Oi, David. As treinadoras estão um pouco nervosas. Dá para perceber um pouco de nervosismo. Quer dizer,
treinador, né, Humberto Simão, e a treinadora aqui, a Camila. Já estão aqui andando de um lado para o outro, a Camila está ali com uma caneta, pega, coloca na boca, tira, movimenta. A gente percebe certo nervosismo, porque é um grande jogo, né, David? Um duelo aí de gigantes, promete ser um jogaço, pode trazer o equilíbrio. Talvez de uma forma ofensiva o Red Bull comece, chegando aí para cima do Palmeiras. A gente vai ver quando começar. As equipes já tiraram as fotos oficiais, como vocês devem ter visto aí. Eu tô aqui embaixo. Tô aqui embaixo, né, David? Vamos lá. Mas você tá vendo aí as imagens lindas, diretamente aqui da Massa Bruta TV. E fizeram seus gritos de guerra. A torcida já vibrou e tá para começar o jogo. Vamos lá para as escalações, então. Começando aí com o time do Red Bull Bragantino, na sua tela. Goleira camisa 1, Alice. A 19, a Jéssica. Camisa 27, a Estela, capitã da equipe. A 16, a Letícia Teles. Camisa 2, Tamires. 25, Carol Bermudes. 32, Lelê. E 8, Jane Tavares. À frente, 17, Emily. A 11, Paulina Gramaglia, artilheira do time na competição. E a camisa 14, Laís. Esse é o time do professor Humberto Simão, técnico da equipe do Red Bull Bragantino. Do outro lado, as visitantes no jogo de hoje, as palestrinas, time do Palmeiras, que vem com a goleira camisa 1, Amanda, a 2 é a Bruna Calderan, camisa 3, capitã da equipe Poliana, camisa 5, Ingrid Lima, camisa 7, a Brena Carolina, camisa 9, Amanda Gutierrez, a 11, Yamila Rodrigues, camisa 12, Juliette, a 13, Paty Maldaner, camisa 19, Letícia Ferreira e camisa 26, Laís Estevão. Esse é o time da professora Camila Orlando. Aí o detalhe do time do Palmeiras, temos também arbitragem do jogo de hoje, como eu já adiantei, arbitragem experiente, uma arbitragem FIFA para essa partida também importante do Campeonato Brasileiro Feminino, arbitragem que fica a cargo aí de Débora Cecília Cruz Correia, árbitra FIFA de Pernambuco e todas os auxiliares aí, né, a assistente número 1, a Leandra Aires Cossetti, de São Paulo. Patrícia Carla de Oliveira, também experiente, também de São Paulo. E o professor Gabriel Henrique Meira Bispo, quarto árbitro, também aqui de São Paulo. Portanto, só a árbitra, a Débora Cecília Cruz Correia, de um estado diferente. Árbitra FIFA de Pernambuco, querida terra de Pernambuco. Que vai ser representada também hoje aqui pela arbitragem, através da Débora Cecília Cruz Correia. A arbitragem está esperando o horário certinho, né, do jogo. O jogo está marcado aí para as 3 da tarde. E por isso já foi finalizado o protocolo. Mas ainda não deu o horário do jogo. Então, no meu relógio aqui, 2h58, 14h58, 2 minutinhos para o jogo começar. Enquanto isso, as equipes vão fazendo ou mantendo aí o seu aquecimento. Se é que precisa aquecer alguma coisa com esse calor que está aí. O campo também é sintético, absorve bastante a temperatura, mas claro, calor é uma coisa e aquecimento é outra. Pessoal, então, já vai agora se posicionando, bola no centro do gramado, agora sim. Daremos início ao jogo, segunda rodada para você que nos acompanha aqui na tela da Massa Bruta TV do Campeonato Brasileiro Feminino. Se inscreva no canal da Massa Bruta TV, deixe a sua curtida, o seu like, o popular joinha, compartilhe essa nossa transmissão, ative o sininho para saber tudo o que acontece e vamos juntos nessa. Torcedor já se animou aqui. Ah, como eu queria futebol feminino todo dia, o grito da torcida aqui no estádio Gabriel Marques da Silva. O torcedor participa junto, é peça importante também da transmissão. Vamos juntos nessa agora sim. Autoriza! A árbitra está valendo tudo o que você está vendo. São os primeiros movimentos de Red Bull Bragantino e Palmeiras. Saindo aqui, equipe do Palmeiras, como você viu. Já vai trabalhando bola no seu campo defensivo. Sobe as linhas o Red Bull Bragantino. Tenta apertar forte a saída, vai transitando o time do Palmeiras. Bola aqui do lado direito. Quem se manda por aqui é Bruna Calderan. Tenta o passe, pede, recebe de volta, marca a pressão o Red Bull Bragantino. Por isso que fica essa troca de passes do Palmeiras na parte defensiva nesse início de jogo. Aí vem bola do lado esquerdo. Tentativa do passe por dentro. Aí a triangulação não foi legal no trabalho do meio campo do Palmeiras. Bola para fora. Arremesso lateral e primeira posse de bola pro time da casa, para o Massa Bruta, para o Red Bull Bragantino.
Movimenta então. O Massa Bruta. Aí a saída errada, a batida da intermediária, o chute pro gol. Essa foi pra fora. Amanda Gutierrez, que tentava ali no centro. Uma saída complicada, errada do Red Bull Bragantino. Assustando a goleira Alice, que voltou, acompanhou ali a bola. É tiro de meta para o Massa Bruta. Reveja. Se posicionou na linha do passe. Da batida da intermediária, o chute pra tomar e outro pra chutar. Ela conseguiu a finalização, mas a bola foi para fora. Tiro de meta, posse de bola para o Red Bull Bragantino. Aí vem a saída curta do Massa Bruta. Lançamento aqui pela esquerda. Aperta forte a marcação do Palmeiras. A Poliana, capitã da equipe, chega para retomar, para atrapalhar a vida do Red Bull Bragantino, e conseguiu. Posse de bola do Palmeiras. Amanda. Passe curtinho. A tentativa de pressão do Red Bull Bragantino. A bola volta com a goleira do Palmeiras, a jogadora Amanda, que dessa vez teve que dar de bico. A marcação apertou, ela bateu para onde o nariz apontava para fora. Arremesso lateral para o Massa Bruta. Emily. Toque mais atrás, movimenta a Letícia Teles, deixa a jogada no meio. Essa aí é a Estela. Tome lançamento, ligação direta, sobe de cabeça, corta bem a Bruna Caldeirão. Toque ali da camisa 5, a Ingrid Lima. Torcedor gostou. Boa saída da Poliana. Vem tentando a transição, Palmeiras. Jogada em velocidade aqui do lado direito. Marcação ali da Letícia Teles, apertou mais forte em cima da Yamila. Falta para o time do Palmeiras. Jogo é quente também nas arquibancadas. Legal demais ter o torcedor acompanhando aqui, direto de Santana de Parnaíba. Posse de bola para o Palmeiras. Vem trabalhando na defesa. Aí o toque na esquerda não foi legal. Recuperação do Red Bull Bragantino. Tome lançamento. Bola não chega na referência, que seria da Laís. Corta a defesa do Palmeiras. Recuperação, segunda bola de novo do Red Bull Bragantino. Letícia Teles. Essa é Estela. Sempre fazendo a saída do jogo da parte defensiva. Abertura lá do lado direito. Se manda por ali a Tamires. Fez a finta no meio de duas. Encarou. Tentou passar pela terceira. Recuperação é do Palmeiras. Aí o toque aqui na direita com a Yamila. Passe à frente. Jogada em velocidade. Vem a aposta de corrida. Chega bem a defesa do Red Bull Bragantino. A capitã Estela no tempo de bola. Bota pra fora. Arremesso lateral para o Palmeiras. Já cobrado. Domina Bruna. Toque no meio, movimenta o time do Palmeiras. Ingrid, vai girando o jogo. Movimenta o time do Palmeiras e você vai acompanhando tudo isso na tela da Massa Bruta TV. Se inscreva no canal, deixe a sua curtida, o seu like, o popular joinha. Vamos juntos nessa, no Campeonato Brasileiro Feminino. 4.500 pessoas já simultâneas junto conosco. Vamos aí, vamos botar pra subir. Curte aí a nossa página, vamos juntos nessa. Compartilhe a transmissão. Mande a sua mensagem, fique à vontade, espaço é nosso. Vem descendo o Red Bull Bragantino. Movimenta a Emily, passe à frente. Tirou a defesa do Palmeiras. Tenta a recuperação por ali, a Laís, a bola não chegou nela. Eu tomo o time do Palmeiras. Tentativa da jogada de efeito da Juliette. A lateral esquerda, a bola acabou escapando dela, indo para fora. Arremesso lateral para o Massa Bruta. E você vê como é fácil os passos. É só se inscrever no canal, curtir, deixar a sua curtida, o seu like e ativar o sininho. Pronto! Aí você saberá tudo o que acontece na vida do Massa Bruta. Tem movimento agora, a bola no campo defensivo. Estela. Se manda a capitã. Com coragem faz a saída. Paulina movimenta. Passe na direita. Bola foi esticada, ainda deu para Tamires. Ela chegou, evitou a saída. Tenta ir para cima da marcação e consegue o lateral. Último toque da Juliette. Arremesso lateral para o Red Bull Bragantino. Aí o trabalho curto, tentativa de novo era por ali da Tamires, não conseguiu a jogada progressiva, teve que bater na bola, jogar para fora. Arremesso lateral para o Palmeiras. Marca de 5 minutos desta primeira etapa de jogo, segunda rodada do Brasileirão Feminino. 0, Red Bull Bragantino, 0 Palmeiras. Movimento Palmeiras, tome ligação direta, corta bem a defesa do Red Bull Bragantino. Aí a briga fica ali no meio campo, a arbitragem já parava, pegava a falta. Falta para o time do Palmeiras. Enquanto você revê aí a jogada, ó, o corte da defesa do Red Bull Bragantino.
E depois a Paulina, que fez a carga ali em cima da defensora palmeirense, que impediria a antecipação da jogadora. E a arbitragem viu, parou e pegou a falta. A bola já está rolando novamente. Poste de bola para o time da casa, para o Red Bull Bragantino. Saída pelo lado esquerdo, espetada aqui, boa da Emily. Ela dominou, a bola deu uma escapadinha. Ela luta, briga pela bola, que fica com o Red Bull Bragantino. Tentativa da armação de jogada não foi legal. Vem o Palmeiras. E aí, a caça ali, a jogadora do Palmeiras, vai subir o primeiro cartão. Primeiro cartão do jogo para a equipe do Red Bull Bragantino. Daqui a pouco, a nossa Elaine Valentim confirma aí para quem foi esse cartão. Aí o detalhe da cobrança da Yamila Rodrigues. Jogadora também experiente, camisa 11 do time do Palmeiras, única e soberana na bola. Ela vem autorizada já para bater com o pé direito. E todo mundo na área do Red Bull Bragantino. Tome lançamento, corta a defesa do Massa Bruta. Segunda bola está em disputa. Tentativa do chute para o gol. Essa foi para fora na finalização da Brena. É tiro de meta para a equipe do Red Bull Bragantino. Aí a saída do Red Bull Bragantino. Tome lançamento, jogada em velocidade, buscando a Paulina. A bola passou por ela, saiu bem a Amanda para fazer o corte. Elaine, jogo bem pegado. 8 minutos já chegando desse primeiro tempo. E uma velocidade incrível nesse comecinho de jogo. Boa intensidade para esse início. Isso, David. E uma árbitra que não brinca em serviço. Débora Correia tem muita experiência aí com a FIFA. Não, realmente não está disposta a brincar em serviço. Eu estou aqui confirmando o cartão que foi para o time de Red Bull, do Red Bull. Vem trabalhando o Palmeiras. Marca forte o Red Bull Bragantino. Tenta a Ingrid. Aí não conseguiu a jogada progressiva. Vem o toque mais atrás. Movimento Palmeiras. Boa inversão de jogada da Brena. Melhor a intervenção da Tamires, deixou o toque com a Paulina, já chegou a marcação em cima dela, conseguiu vantagem no lance, bota a bola na frente, passada larga, coloca a bola no meio. Vem o giro, aí do time do Massa Bruta, volta a Yamila para fazer a recomposição e retoma para a equipe do Palmeiras. A saída do lado esquerdo da Paty com a Juliette. Força a marcação no meio campo, time do Red Bull Bragantino e retoma. Lançamento, corte ali da Poliana, capitã da equipe, vem briga e aí jogada nas costas da Laís, as costas da lateral direita, a Bruna, falta para o Palmeiras, fortíssima a Laís em relação à lateral, a Bruna. Foram só as costas, arbitragem tendo bastante trabalho nesse início. David. Diga aí, Elaine. A gente viu aí a Emily, a Laís, né, do Red Bull Bragantino, marcando bem a saída de bola. Vamos ver essa saída complicada. Olha o Palmeiras chegando na batida da Yamila, a bola ficou nas mãos da goleira Alice. Mais uma saída complicada aí do Red Bull Bragantino. Quanto só para passar a informação aqui certinho, a gente viu aí aquela falta anterior e a confirmação do cartão amarelo para a camisa 17 do Red Bull Bragantino, a Emily. Complete aí, o Elaine. Isso, David, eu estava falando aqui dessa saída de bola. Agora elas deram uma recuada, não estão marcando tanto, não sei se o calor, não sei se estão se conservando mais, né, durante a partida, mas elas começaram o jogo com tudo em cima aqui das jogadoras da saída de bola do Palmeiras. E agora estão se hidratando, aproveitando esse tempinho aí para dar uma hidratada na beirada aqui do campo, todas elas. Quando está caída, então, a jogadora, a goleira, né, do Red Bull Bragantino, Alice. A marca de 10 minutos desta primeira etapa. Você acompanhando aqui na tela da Massa Bruta TV as emoções da segunda rodada do Campeonato Brasileiro Feminino. Direto de Santana de Parnaíba, no estádio Gabriel Marques da Silva. 0 para o Red Bull Bragantino, 0 também para o Palmeiras. Mais de 6.500 pessoas junto conosco aqui no nosso chat.
nos acompanhando nessa partida. Se inscreva no canal, deixe a sua curtida, o seu like, o popular joinha. Compartilhe essa nossa transmissão e vamos juntos nessa, aqui na tela da Massa Bruta TV. David, a Camila Orlando estava aqui dando várias instruções para as jogadoras do Palmeiras, pedindo para a Juju dar uma avançada e as outras darem uma regulada aqui nas missões de cada uma, né? Mas pedindo calma e, ao mesmo tempo, uma ofensiva, aumentar um pouco a ofensiva. Então deve subir as linhas aí o time do Palmeiras. No que sobe, vem contra-ataque do Red Bull Bragantino. Essa jogada pode ser boa na batida, cruzada. Pegou, largou a goleira. Olha o gol pintando! Gol! Do Red Bull Bragantino! Laís, camisa 14, aproveitando o rebote da goleira Amanda, no chute esperto, inteligente da Jane, a defesa do Palmeiras, as linhas se adiantaram, teve contra-ataque do Massa Bruta, teve aproveitamento, teve gol de Laís, a camisa 14, é o primeiro gol do Red Bull Bragantino, abre o marcador, o time da casa abre o marcador, o Massa Bruta, reveja aí, tome lançamento, disputa bem na velocidade, a Jane Tavares ganha a frente, bate pro gol, Amanda pega, larga, solta, e depois vem a Laís pra completar tudo, mandar pro fundo das redes, é o Red Bull Bragantino que abre o placar, Laís, camisa 14, no lugar certo, na hora certa, 1 para o Red Bull Bragantino, 0 para o Palmeiras, Elaine Valentim. David, o que foi isso? Claro que agora as jogadoras ganham uma confiança maior, né? Uma batida muito boa em cima da goleira aqui do Palmeiras. E seguida aí da Laís com um golaço, né? Não podia deixar passar. Às vezes a gente vê isso no futebol, né? Escapa do pé, vai por cima, a jogadora escorrega, mas a Laís não. A Laís botou pra dentro. Enquanto nós revimos aí o gol do Rádio... Toda a comemoração da Laís com as companheiras da camisa 14. 1 para o Massa Bruta, 0 para o Palmeiras. Vem agora a falta do Palmeiras. Tome lançamento no centro da área. Sobe a defesa do Massa Bruta, faz o corte. Segunda bola está em disputa. Vai pelo alto, tira por ali. A defesa do Red Bull Bragantino. Vem de novo a Jane na disputa e ganha. Bola do Red Bull Bragantino. Aí o toque é mais atrás, afastou o perigo errado, ali a Estela. Bola cai nos pés da Poliana, a marcação chegou, apertou. Recuperação ainda do Palmeiras, tome lançamento à frente. Corta mais uma vez a Estela, captando a equipe do Red Bull Bragantino. Agora vai ter que segurar essa pressão do Palmeiras, linhas altas. O toque nesse meio é bom. Cima do Palmeiras, buscava a Bruna. Levantamento, corta a defesa do Red Bull Bragantino e agora está no contra-ataque. Vem Laís, abertura com a Paulina, a bola foi curta. Ainda conseguiu se antecipar a defesa do Palmeiras para fazer o corte. Tentativa da Brena, corta mais uma vez a defesa do Red Bull Bragantino. Estela, acalma tudo agora pro Massa Bruta. Jogada vem aqui na esquerda, tome lançamento. Domina e domina bem a Emily. Cortou, vem por dentro, jogada em velocidade. A Paulina se infiltrou, ela segurou, dá até pra arriscar. Arriscou pro gol, defendeu a goleira Amanda. E o Red Bull Bragantino vai tentando aproveitar esses espaços que dá o Palmeiras. Já fez 1-0. David. Manda aí, Elaine. Mantendo aí a diretriz que o Humberto Simão deu pra gente, né? Que ele ia partir, tentar partir aí, mesmo que um jogo equilibrado, mesmo com um jogo com muita tensão, ele tentaria partir aí pra cima do Palmeiras. É o que tá tentando. O Red Bull Bragantino partir pra cima do Palmeiras, já fez 1-0, vai ter que segurar a pressão. Tentava o lance ali. Amanda Gutierrez pressionou, ganhou o arremesso lateral para o Palmeiras. A jogada vem do lado esquerdo. A movimentação por dentro. Tentativa de jogar individual. Corta bem a defesa do Red Bull Bragantino. Vem o Palmeiras chegando. A abertura do lado direito é boa. Olha a Bruna no cruzamento de primeira. A bola caiu nas mãos da goleira Alice. Saiu bem a goleira do Red Bull Bragantino para cortar. Tem jogadora caída lá próximo do gol. O jogador do Palmeiras está caído. O jogo vai ser parado nesse momento. A gente vê o atendimento aí, a jogadora do Palmeiras. Mandar um abraço aqui ao pessoal que participa junto conosco. Renan Silva, Thaís Oliveira, o Eric Nóbrega, Bárbara Maia também está conosco, participando aqui no nosso chat, mandando mensagens aqui
no YouTube da Massa Bruta TV. Valeu demais pela companhia e pela participação. Afinal, Campeonato Brasileiro Feminino é aqui na tela da Massa Bruta TV. Red Bull Bragantino Experience.com. Atenção, Massa Bruta! Seja sócio torcedor Red Bull Bragantino Experience e garanta seu ingresso para todos os jogos no Nabizão sem qualquer custo extra. Acesse Red Bull Bragantino Experience.com e conheça os planos disponíveis. David, caída ali na área está a Laís Estevam, jogador importante aí para a equipe do Palmeiras, né? Levantou agora e a torcida aplaude, vibra junto. É legal a festa do torcedor que vem participando hoje. O torcedor, ele faz parte e muito do futebol, do espetáculo. Ajuda demais em tudo, né? No incentivo às jogadoras, para dar aquela emoção na transmissão também. O torcedor é peça importantíssima. Está presente aqui fazendo a sua parte, o seu papel em Santana de Parnaíba. Vem a Jane, vem o Red Bull Bragantino, lançamento com a Paulinha. Ela dominou a bola e escapou. A marcação chegou da parte para fazer o corte. Domina o Palmeiras, vem a Brena. Vai transitando o time do Palmeiras, aperta forte a marcação ali do Red Bull Bragantino, buscava a Lele. A arbitra já parou, pegou a falta para o Palmeiras, falta da Estela. Falta que pode ser perigosa para o Palmeiras. Movimenta o Palmeiras. Juliette tenta o trabalho pelo lado esquerdo, vem o toque no meio. Ingrid, inversão, agora jogada na direita. Se manda a lateral, Bruna, marcação, apertou, tomou dela, vai ter que voltar em velocidade para marcar. Olha o bom passe, se manda a Emily, já fez o dela. A Paulina pede do outro lado, ela viu, levantou a cabeça, o toque foi curto, a Paulina brigou, ganhou, bateu para fora. Era a chance do Red Bull Bragantino fazer o segundo gol. A Paulina acabou se desequilibrando. O Perano teve mais que lutar, que usar a parte física, do que necessariamente se equilibrar para fazer a finalização. Quando conseguiu ganhar, reveja aí o lance. A velocidade que tem a Thaís no passe da Emily. Ela enxerga a Paulina do outro lado, mas o passe vem curto. A Paulina ainda ganha. Quando ganha, já ganha desequilibrada, acabou batendo para fora, tiro de meta para o Palmeiras. Quase o segundo gol do Red Bull Bragantino. Contra-ataque do Massa Bruta. Tá dando certo, viu, Elaine? David, a Laís, nessa velocidade, uma pressão. Marcando aqui também a saída de bola. Agora voltou tudo. E me arrepiou, tenho que falar, me arrepiou dos pés à cabeça essa jogada. Foi muito incrível daqui de baixo. Velocidade que tem a camisa 14, a Laís. A personagem do jogo, por enquanto, marcando o gol da vitória parcial do Red Bull Bragantino sobre o time do Palmeiras. A gente tem a Emily também, né? Que tá junto com ela ali, chegando junto. A dobradinha tá boa, né? Tá ótima, botando uma pressão no Palmeiras aqui. Tenta descer o Palmeiras, bola esticada, essa não deu em nada, não teve objetivo. Ficou apenas nos pés e agora nas mãos da goleira Alice. Sem pressa vai fazer a saída de jogo para o Red Bull Bragantino. Vamos chegando à marca de 20 minutos desta primeira etapa. Quem está na frente é o Massa Bruta, é o time da casa. Um para o Red Bull Bragantino, zero para o Palmeiras. Direto do estádio Gabriel Marques da Silva em Santana de Parnaíba. As emoções da primeira divisão, a Série A do Campeonato Brasileiro Feminino, que você acompanha aqui na tela da Massa Bruta TV, nessa tabelinha com a Vit Produções. Outra trombada aqui da jogadora Lele em cima da jogadora do Palmeiras. E o jogo ganha uma atenção. A torcida não quer saber não. A torcida tá chegando junto para apoiar. Torcedor tá aí para isso. E é legal a festa aqui em Santana de Parnaíba. A bola esticada diretamente para fora. Último toque ali da Pati. A zagueira que tentou ligação direta. Bateu torto, colocou para lateral. O arremesso é pro time do Red Bull Bragantino. É, saída errada ali no meio, bola brigada, não tem dona, agora sim a recuperação é do Palmeiras. Boa antecipação da Bruna, tenta o passe ali com a Yamila, voltou de novo com a Bruna, essa tabelinha também vai dando certo. Desce o Palmeiras, a triangulação formada, o lançamento, bola por elevação, saiu bem, Alice fez bem a leitura do lance, ficou com ela
na tranquilidade da defesa do Red Bull Bragantino. Batendo 9 mil pessoas junto conosco aqui na tela da Massa Bruta TV. Se inscreva no canal, deixa sua curtida, o seu like, o popular joinha. Compartilha essa nossa... Olha aí como é fácil. Se inscreveu no canal, deixou a curtida, ativou o sininho, pronto. Já sabe tudo o que acontece por aqui nas transmissões esportivas, na vida do Red Bull Bragantino. Outra gente vê essa saída aí do Massa Bruta e a falta em cima da camisa 17, também bem destacada pela nossa Elaine Valentim, a camisa 17, a Emily fazendo boa dobradinha com a Laís aqui pelo lado esquerdo. Falta para o Massa Bruta, já cobrada. Stella. Bola na esquerda, dessa vez não foi legal. Também não foi legal o domínio da camisa 5 ali, a Ingrid. Ela interceptou bem na hora de dominar. A bola escapou. Arremesso lateral de graça para o Red Bull Bragantino. É de novo jogada forçada. Bola para fora. Agora arremesso lateral de graça para o Palmeiras. Movimenta a capitã Poliana. Aí vem o toque no meio. Se mandava por ali a Laís Estevão. Botou a bola na frente. Busca a disputa do lance, Amanda Gutierrez acabou perdendo, tirou a defesa do Red Bull Bragantino. Paulina domina, o toque vem atrás, retém bem a bola, Tamires no meio de duas, ficou difícil, foi driblar para trás, acabou perdendo. Recuperação do Palmeiras, a tabela em cima ali da Tamires, tenta Amanda Gutierrez e falta em cima dela. Pegaram o pé de apoio da camisa 9 por trás, jogadora de força. Falta aí pro time do Palmeiras, falta que pode ser muito perigosa para o Verdão. Uma convenção de jogadoras ali para a cobrança dessa falta. Vamos ver, tá a Yamila por ali. Enquanto a gente vê o replay, ó, o lance de novo, a falta que acontece. Falta por trás em cima da camisa 9, Amanda. E vamos ver quem vai para essa cobrança aí, ó. Camisa 13 ali, saiu a zagueira, a Paty. Ficou só mesmo, então, a Yamila. Uma, duas, três, quatro jogadoras do Red Bull Bragantino na barreira. Você viu aí, a Yamila ajeita com carinho. Vem ela no pé direito para fazer a cobrança. 23 minutos e meio. Autorizada, bateu com força pro gol. Alice pegou. Caiu bem no lance para fazer a defesa, goleira do Massa Bruta. Isso, David. Ela tinha a Juju ali do lado dela. Poderia ter tocado, mas escolheu bater diretamente pro gol. E estava atenta a goleira Alice para fazer a defesa. O lançamento aqui no costado da defesa do Palmeiras com a Laís. Aí a passada larga da Thaís, tenta a individual. A marcação apertou em cima dela, botou para fora. Arremesso lateral para o Red Bull Bragantino. Quando a gente revê aí o lance, o chute forte da Yamila, estava atenta no gol a goleira Alice. A tentativa de saída escapada aqui pelo lado esquerdo, segue o jogo travado. Mais um arremesso lateral para o Red Bull Bragantino. Aí a disputa do lance da Carol Bermudes. Acabou fazendo a falta. Posse de bola para o Palmeiras. Detalhe aí da jogadora que fez a falta, Carol Bermudes. Camisa 25 do Red Bull Bragantino. E a Débora Cecília sempre em cima, sempre próximo do lance. Atenta em tudo que acontece. Saída aí do Verdão. Aperta a marcação, Red Bull Bragantino. Entrega do passe do Palmeiras não foi legal. Errou o lance ali, a Laís Estevam. Recuperação do Massa Bruta. Laís, grandalhona, fez o toque mais atrás. Esta é a Carol Bermudes. Vai trabalhando na defesa do Red Bull Bragantino. Gostando da bola, movimentando. Aí a saída com três defensoras do Massa Bruta. Que movimenta no campo defensivo. Stella, passe inteligente, por elevação. Que movimenta é Letícia Teles. Agora ele errou, perdeu. Recuperação é de Ingrid Lima. Na sequência, boa retomada de novo da Letícia Teles. Bola pela esquerda. Vem Emily, balançou. De novo Letícia. Faz a finta em cima da primeira. Entrega o passe não foi legal, não se entenderam. Ali a triangulação de jogadoras do Red Bull Bragantino, bola para fora, arremesso lateral para o Palmeiras. David, é muito calor aqui embaixo, as jogadoras estão sentindo, a gente vê nas feições das jogadoras, então tem a parada novamente aqui para a hidratação. Então a parada para a reidratação, neste momento 25, quase 26
desta primeira etapa aqui em Santana de Parnaíba. Segunda rodada do Campeonato Brasileiro Feminino da Série A1. 1 para o Red Bull Bragantino, 0 para a equipe do Palmeiras. Campeonato Brasileiro Feminino é aqui na tela da Massa Bruta TV. Quer comprar a sua camisa oficial do Red Bull Bragantino? Conheça o Red Bull Shop Brasil, redbullshop.com.br, redbullshop.com.br. Camisas oficiais do Red Bull Bragantino. Elaine, torcedor tá tão animado quanto o jogo. Tá legal o clima aqui em Santana de Parnaíba. David, um jogo bem disputado, a gente vê aí que o Red Bull Bragantino vem ganhando uma vantagem em cima do Palmeiras, o maior número de ataques, o Palmeiras está conseguindo se fechar também um pouco mais depois daquelas tentativas do Red Bull, e agora a gente tem que esperar, né? Enquanto a gente vai ver aí, ó, o gol do time do Red Bull Bragantino, como não conseguiu a defesa firme, a goleira manda e depois centroavante, atacante é isso, tem que sempre contar com o erro do adversário, da adversária. E isso fez a Laís. Destaque por enquanto desse time do Red Bull Bragantino, que vai vencendo o jogo diante do Palmeiras, conquistando por enquanto a sua primeira vitória no Campeonato Brasileiro Feminino da Série 1. Manda beijos pro céu, manda beijo. Aí a camisa 14, a Laís, todo semblante de concentração da camisa 14 após o gol diante do Palmeiras. Já 10 mil pessoas junto conosco aqui na tela da Massa Bruta TV. Valeu demais pela sua companhia, pela sua participação. Seguimos, vamos juntos nessa. Se inscreva no canal, deixe a sua curtida, o seu like, o popular joinha. Compartilhe a transmissão, ative o sininho para saber tudo o que acontece na vida do Massa Bruta. E seguimos. Mande aí a sua mensagem de onde você está falando, para quem você está torcendo. Movimenta na defesa o time do Palmeiras. Jogo já reiniciado pós a parada para a reidratação. Vem descendo o Verdão. E aí caçaram a jogadora do Palmeiras ali, a Ingrid. Falta da camisa 32, a Lelê. A arbitragem já coibiu. Professora, a Débora Cecília Cruz Correia. Já deu aquela conversa ali com a jogadora do Red Bull Bragantino também. Não vai tolerar mais. David, Lelê, que chegou já, segunda chegada dura dela, em cima da Ingrid, que também está chegando duro. Teve aí uns episódios aí de chegar duro nas jogadoras do RBB, do Red Bull. É toda uma marcação específica, né? Enquanto nós vimos aí as imagens dos dois treinadores, né? A técnica do time do Palmeiras, a Camila Orlando. Vamos ver esse lance do Palmeiras no chute de fora da área. Alice fez a defesa no centro do gol e tranquiliza o time do Red Bull Bragantino. Técnica do Palmeiras, que você viu na imagem, a Camila Orlando, bem ativa, né? O time tá perdendo, tá buscando aí o gol de empate. Enquanto tava mais tranquilo ali o professor Humberto Simão, que falou com a nossa equipe, a equipe da Massa Bruta TV, no pré-jogo você viu. David, Camila Orlando, que tem 39 anos e já passou pelo Red Bull Bragantino em 2020 e 2021, e justamente conquistando aí o título no Brasileirão para a equipe do Bragantino. Conhece a casa, a professora Camila. E agora falta. Subiu o cartão amarelo aí, Elaine. Isso, jogadora no chão, sentindo, parece que está sentindo muita dor. Camisa 2 do Palmeiras, a Bruna Caldeirã também recebe o cartão amarelo no jogo. Vamos rever o lance aí, ó. A boa trama do meio campo do Red Bull Bragantino. Jogada pelo lado esquerdo em velocidade com a Emily e a falta da Bruna Caldeirã, que agora passa a jogar pendurada, né? Jogadora do lado direito, de defesa. Pode ser uma estratégia aí do time do Massa Bruta. E Bruna Caldeirã, que estava se destacando ali, né? No ataque e tudo mais. Agora fica, como você disse, pendurada. É a confirmação do cartão amarelo, Bruna Caldeirã, lateral direita do Palmeiras. Vem essa falta para o Red Bull Bragantino. Aí, ó, posicionamento da camisa 8. A Jane Tavares também fazendo boa partida. Ela vem no levantamento. A bola passou pela Paulina, tirou a defesa do Palmeiras. Sempre a referência do jogo aéreo, a Paulina. Na sequência, a bola para fora. Arremesso lateral para o Palmeiras.
Tá dando de malandro ali a Tamires. Chegou, ameaçou pegar a bola pra jogadora do Palmeiras, aí ficou ali segurando o jogo. Lateral já cobrado, posse de bola aí pro time visitante do Palmeiras, já toma Paulina. Recuperação do Red Bull Bragantino. Aí o passe à frente, ela chega na Paulina. Trabalha a centroavante do Red Bull Bragantino. Toque para trás, foi na fogueira. Recuperação então do Palmeiras, que tenta o passe por elevação, afasta o perigo lá de trás, Estela. Aí a tentativa do domínio da Pati, aperta a marcação em cima dela e a falta. Pelo que eu vi, falta para o Red Bull Bragantino. Falta da Pati, se complicou na saída, na hora da recuperação acabou fazendo a falta. Falta para o Red Bull Bragantino. Veja o lance aí, ó. Opa. Até aí disputa normal, aí depois ela trava o pé embaixo e acerta, acho que era a Paulina que estava ali no lance. Falta para o Red Bull Bragantino. David. Diga aí, Elaine. Sim, falta em cima da Paulina Gramaglia, que foi destaque aí no jogo anterior contra o Avaí Kinderman com 2 gols. Então ela começou a aparecer no jogo e veio a falta. Falta para o Massa Bruta. Vem levantamento para a área, chegada é boa, desvio de cabeça, a bola foi para fora. Primeiro toque da Paulina. E depois da chegada no fundo da Jéssica, a camisa 19 pegou meio que no susto. Eu vejo o lance aí, o cruzamento na bola, Carol Bermudes. Quem vai mandar para a área, sempre na referência da Paulina, ela faz o desvio e a Jéssica chega como elemento surpresa no fundo, completamente livre. Mas a bola acabou passando por ela, foi para fora. E aí as imagens ao vivo, o jogo reiniciado, posse de bola para o Red Bull Bragantino. Caiu a jogadora do Palmeiras. Vem a jogada do lado esquerdo. Emily domina. É para cima da marcação da Bruna. Bruna tá amarelada. Ela escolheu o fundo, tentou o cruzamento. A bola foi desviada, amortecida. Tirou a defesa do Palmeiras com Poliana. E aí a boa jogada da camisa 9, Amanda Gutierrez. Ela sabe o que faz também. Levantou o torcedor aqui em Santana de Parnaíba. Yamila, bola pela esquerda. Se movimenta Juliette. De novo Yamila. O toque mais atrás é com Pati. Movimenta com a companheira de defesa. Zagueira central, Poliana. Capitão da equipe, faz a finta. Lançamento não foi legal. A bola foi cruzada. Vai saindo lá do outro lado. Apenas acompanha a saída. A Tamires, arremesso lateral para o Red Bull Bragantino. David. Diga aí, Elaine. Eu tenho a impressão de um número grande aí de erro de passes que estão acontecendo dos dois lados. Aí o trabalho do Palmeiras. Jogada aqui pela direita. Ingrid. Tenta o passe, jogada interceptada, se fecha bem na defesa o time do Massa Bruta. Tentativa da triangulação que não deu sorte, a roubada de bola foi limpa. Se manda Laís, tem espaço, liberdade, dá pra pensar o jogo. Ela fez a finta em cima da primeira marcadora, aí ficou meio isolada. Tentou voltar a bola mais atrás, permanece com a posse, Tamires chega. E a arbitragem para o jogo na jogada aqui no canto direito de ataque do Palmeiras. Tá caída a jogadora do Palmeiras, a Ingrid. Tá sentindo a camisa 5. David, ela que havia caído naquele momento que você falou, a jogadora caiu no chão, era a Ingrid mesmo. Não sei se ali ela se machucou, né? Vem mancando a jogadora Ingrid. Já se levantou, já está tudo certo com ela, como foi a arbitragem que parou o jogo. Jogo reiniciado, bola ao chão para a equipe do Red Bull Bragantino. 12 mil pessoas junto conosco aqui na tela da Massa Bruta TV. Valeu demais pela companhia, pela participação. Vamos juntos curtir o Campeonato Brasileiro Feminino. Se inscreva no canal, deixe a sua curtida, o seu like, o popular joinha. Compartilhe essa nossa transmissão, ative o sininho para saber tudo o que acontece aí na vida do Massa Bruta. É o lançamento lateral no fundo, recuperação do Palmeiras. Jogada brigada pelo meio campo. Tenta aí Amanda Gutierrez, é forte, é parruda, ela sabe o que faz. Foi pro chão, é falta em cima dela. Falta para a equipe do Palmeiras. Você acompanhando tudo isso, Brasileirão Feminino na tela da Massa Bruta TV, nessa tabelinha com a Vit Produções. Essa que tem o DNA do futebol.
Desce o Palmeiras, jogada pode ser perigosa. Bruna Caldeirão, vem na tabela, a tabela saiu, o jogo fluiu. Vem ela pelo fundo, cruzamento, vem Rasteiro pra trás, olha a chegada de perigo. A bola foi pra fora. Mas mandou mesmo na arquibancada a jogadora palmeirense. A Laís Esteves, porém, a chegada foi muito boa. A jogada do lado direito, cruzamento que vem para... Reveja aí o lance. A tabela que sai, o jogo que flui, o cruzamento da Bruna teve o objetivo. Para a jogadora que chega, que se infiltra ali, a Laís Esteves. Acabou pegando muito embaixo, a bola subiu e saiu. Tiro de meta para o Red Bull Bragantino já cobrado. Tentativa da Laís buscando a Paulina. Marcação apertou e ganhou dela a Poliana. Recuperação é do Red Bull Bragantino. Se manda a Laís no meio de duas. Passada das dragas, apostou velocidade com a marcação. Ela tenta o lance individual. Último toque foi da Poliana, mas desequilibrada. A arbitragem parou e pegou a falta em cima da capitã palmeirense. Falta para a equipe do Palmeiras. Cara de bravo aí. A Laís não gostou da marcação, não. Não gostou e está sempre tendo a Paulina ali como opção na área. As duas grandalhonas buscando se aproximar, né? Se entender. A jogada de aproximação e aérea também é importante para o Red Bull Bragantino no comando dessas duas atacantes aí no comando de ataque do Red Bull Bragantino. Que movimento é o Palmeiras. Marca aí de 37. Vem a Bruna. Toque pela direita. Triangulação já está formada. Saindo da área, movimentando ali Amanda Gutierrez. Segura bem. Vem o toque mais atrás, movimento o time do Palmeiras. Encaixa a marcação, Red Bull Bragantino. Encaixou legal e agora falta em cima da Emily. Falta em cima da camisa 17 do Red Bull Bragantino. Poste de bola para o time da casa. Amanda Gutierrez em cima ali da Emily. Marca forte, encaixa bem a marcação o Red Bull Bragantino. Professora tá com a professora do jogo, né? A árbitra da partida, a Débora Cecília, está segurando alguma coisa ali no banco do Red Bull Bragantino. Reclamações. David, e a Camila aqui mandando a Yami, né? Que a Yamila fechar. Fechar ali o jogo. É, as instruções da técnica Camila Orlando para a Yamila Rodrigues. A jogada foi Blaine, né, do lado esquerdo do Red Bull Bragantino. Vamos ver esse lançamento, ligação direta, corta bem a defesa do Massa Bruta. Jéssica subia por lá e a Mila dominou, já não tá valendo nada. Já era marcado o toque com o braço. Falta a favor do time do Red Bull Bragantino. Sem pressa aí o time da casa. Esta é Letícia Telles. Faz o lançamento, ligação direta, tentava o desvio a Laís. A bola vai ficar tranquila com o time do Palmeiras, iniciando o seu jogo com Amanda. Bruna, toque mais atrás, Poliana. Sobe as linhas, o Massa Bruta. Lançamento desce bem aqui no, na ala esquerda para fazer o corte. A defesa do Red Bull Bragantino buscava por ali. Camisa 32, a Lelê. Recuperação de novo do Palmeiras. Pate, passe pela esquerda, não foi legal. Bola pra fora, não deu ali pra Juliette. E o arremesso lateral é de graça para o Red Bull Bragantino. Campeonato Brasileiro Feminino é aqui, na tela da Massa Bruta TV. Atenção, Massa Bruta! Seja sócio torcedor Red Bull Bragantino Experience e garanta seu ingresso para todos os jogos no Nabizão sem qualquer custo extra. Acesse redbullbragantinoexperience.com e conheça os planos disponíveis. Você acompanhando tudo isso na tela da Massa Bruta TV, se inscreva no canal. Deixe a sua curtida, o seu like, o popular joinha. Compartilhe essa nossa transmissão. E seguimos. Vamos aí, vamos juntos nessa. Movimento o time do Palmeiras no campo defensivo. Vem o lançamento aqui pela direita.
sempre saindo da área. Camisa 9, Amanda, participando do jogo. Jogadora perigosa. Tem dois gols na competição juntamente com a Paulina. Os dois gols na estreia aí do Palmeiras na vitória diante do Flamengo. Aliás, duas equipes de muitos gols, né? Três gols do Palmeiras no primeiro jogo. Três gols do Red Bull Bragantino. Pode vir mais um. Laís recebeu. Invadiu a área. Bateu. Gol! Do Red Bull Bragantino! Uma vez Laís... Duas vezes Laís, camisa 14 do Massa Bruta. É o segundo gol do Red Bull Bragantino. Laís, camisa 14, marcando o segundo gol do Red Bull Bragantino. O segundo gol do Massa Bruta. E veja aí, a jogada bonita. Paulina levanta a cabeça, o passe bonito. Faz e me abraça, ela diz pra Laís. A Laís recebeu, dominou, botou na frente, invadiu e bateu de bico. Olha lá, Romário de bico vale, viu? Laís, camisa 14. Reveja de novo o segundo gol do Red Bull Bragantino. Laís, que calma, hein, Laís? Que tranquilidade, hein, Laís? Ela viu o gol na frente, o gol teve 15 metros pra ela fazer. Laís, camisa 14. 1-2 para o Red Bull Bragantino. 0 para o Palmeiras, Elaine Valentim. David Laís se destacando nessa partida. Tá jogando um bolão. E tinha que fazer o dela, né, David? A partida agora retomando, mas 6 jogadoras aqui do lado do campo do Palmeiras já começam aqui o aquecimento. E vem mais Red Bull Bragantino. Olha o lançamento para Paulina, cortou, puxou por dentro, tenta a batida, colocada, a jogada foi legal, a execução que não saiu boa, mas foi bem cumprimentada ali pela Thaís. As duas vão se entendendo, bem, tiro de meta para o Palmeiras. Que dupla, hein, David? Que dupla. É bonito de ver. É, veja aí a tirada bonita da jogadora do Red Bull Bragantino. A Paulina, que a bola não pegou a curva que ela queria. Se entendendo bem. A Laís e a Paulina. Com 4 em cima dela, né, David? Marcação encaixada, né? Vem de novo o Red Bull Bragantino. Olha contra-ataque, aperta a marcação do Palmeiras para fazer o corte. Ela sobra com a Bruna. Tome lançamento. Aí a jogada faltosa, né, da jogadora do Red Bull Bragantino, a Carol Bermudes, em cima da Bruna. A Bruna ficou sentindo o carrinho mais perigoso. E a professora árbitra ali, a Débora Cecília Cruz Correia, árbitra FIFA de Pernambuco, parou e marcou a falta. Sentindo a ponta do pé direito, a lateral, Bruna. E aí toda a movimentação no banco de reservas do Red Bull Bragantino. Jogadoras acompanhando ali com muita atenção. Aí as reservas, ó, a Tayane, camisa 12, a 3, a Catalina, tem a Paula de Lacerna também, a Brenda Pinheiros, a Taislanes, a Rangel, as reservas aí do time do Red Bull Bragantino e a Brenda Pinheiros, a camisa 30, o banco de reservas do Massa Bruta. E aqui a falta para o Palmeiras, jogada trabalhada, chega Tamires, vem, vem no corte. De lateral para lateral, de 2 para 2, a Tamires tomou da Bruna Caldeirã. A briga continua, se vira por ali a Tamires. Chegam duas em cima dela. A bola vai para fora. E o arremesso é para o Red Bull Bragantino. Valeu a luta da Tamires, a camisa 2. Outro você rever aí, ó, no meio de duas. Se virou do jeito que pôde a Tamires e com personalidade pedindo o arremesso lateral. 44 e 40. Lançamento. O time do Palmeiras está adiantado. Laís. Sem brincadeira. Como manda o protocolo, bateu para frente. Aí o recuo de cabeça da Pati, que acabou sendo quase para ela mesmo. Bola para fora. Arremesso lateral para o Red Bull Bragantino. Marca já de 45. Daqui a pouco sobe aí a placa de acréscimos. Isso, já subiu. 4 minutos de acréscimo, David. Beleza, perfeito. 4 minutos então nessa primeira etapa de um bom primeiro tempo aqui em Santana de Parnaíba, segunda rodada do Brasileirão Feminino Série A1, que você acompanha aqui na tela da Massa Bruta TV, nessa tabelinha com a Vit Produções, essa que tem o DNA do futebol. Tentava o lance, a Paulina acabou perdendo. Aí a recuperação do Palmeiras, jogada pelo meio, vem bem na retomada
a Lelê. Entrega o passe, Emily. Tenta a tabela. Aperta forte a marcação em cima ali da camisa 8, a Jane. Ela tenta o lance, falta por trás. Falta da Laís Estevão. Falta em cima da camisa 8, a Jane estava caída também. A Emily, falta para o Red Bull Bragantino, sentiu mais. A Jane fazendo boa partida no meio campo também. Laís deu um giro, né? Depois de uma boa jogada ali da Amanda Gutierrez. Não pode dar mole ali no meio de campo. A Amanda Gutierrez se infiltra mesmo e pode dar trabalho para o Red Bull. Enquanto a gente vê aí, ó, o banco de reservas do Palmeiras. Um semblante de mais seriedade, de mais preocupação. Isso, o banco de reservas do Palmeiras. E tem jogadora fazendo aquecimento. Aí a Natasha, Fê Palermo. Quem mais está por ali? Isadora, Dudinha, Flávia Mota, Vitória Liz. As reservas aí do time do Palmeiras. Tainá Maranhão e Lohane. Jogadoras suplentes aí à disposição da professora Camila Orlando. Para possivelmente alterações na segunda etapa. A jogadora do Red Bull Bragantino segue caída aí, viu, Elane? Uma preocupação até maior. Sendo retirada. Não, não foi preciso não a quis, marca. Né? Exatamente, tive a impressão de que ela seria retirada aí com a maca, mas deixando a partida a jogadora do Red Bull. E vai voltar, né? Guerreira! A Jane, tendo o nome gritado pela torcida. Jogo já reiniciado, poste de bola para o Red Bull Bragantino. Boa chamada aí da Paulina. Ela vem por dentro. A abertura do lado esquerdo é boa. Emily dominou, puxa pro pé esquerdo. Tenta o cruzamento, bola na segunda trave. Toque de cabeça da Tamiris. A bola foi para fora. Mais uma trama bonita do Red Bull Bragantino que vem pelo centro, vai para a esquerda e termina na direita. Quase o terceiro gol do Massa Bruta. Um grande número, David, de jogadas do Red Bull aqui pela esquerda. Enquanto a gente vê a infiltração e a chegada da Tamiris. 48 minutos. 2 Red Bull Bragantino, 0 Palmeiras. Por enquanto vai conquistando a sua primeira vitória na competição e em casa. O Massa Bruta. E pode vir mais. Tome lançamento. Dessa vez o passe não encaixou com a Paulina. O toque era da Carol Bermudes. Bom domínio da jogadora palmeirense. Ó. Bruna amacia, põe no gramado. Toque mais atrás. Recomeça o jogo com a Amanda. Poliana, lá em cima com o Pedro de Zaga, é Pati. Vai trabalhando curto e saindo com lentidão, Palmeiras. 30 segundos finais dessa primeira etapa. Amanda Gutierrez tentou o passe, a bola pegou na marcação. E o arremesso lateral é para a equipe do Palmeiras. Poliana, movimenta com Pati. Lá em cima pela esquerda, Juliette. Passe encaixou, passe foi bom. Vem movimentação legal aí do time do Palmeiras. Ingrid. Laís Estevão. Lançamento, a jogada é boa. Olha a tentativa do toque pro gol. Já não tá valendo nada. Impedimento marcado da Amanda Gutierrez. Você vê aí a sinalização da assistente número 1, Leandra Aires Cossetti. Assistente de São Paulo. David, a bandeirinha levantou aqui. Humberto Simão também estava em cima do lance. Tá acompanhando junto, né? Ninguém dá moleza, não. Tiro livre indireto. Marcado para o Red Bull Bragantino. Aí o desvio de cabeça no meio campo. Vem de novo bola pro time do Palmeiras. O lançamento aqui pela direita. Dessa vez o passe não encaixou com a Amanda Gutierrez. Bola para fora. De novo o passe para o Red Bull Bragantino. Dessa vez em arremesso lateral. Sem pressa, o Massa Bruta. Lançamento à frente. Esse foi o último lance do primeiro tempo. Final de primeira etapa. Decreta aí a professora Débora Cecília Cruz Correia. Árbitra FIFA de Pernambuco. 2 para o Red Bull Bragantino. Que resultado, que primeiro tempo do Massa Bruta. 0 para a equipe do Palmeiras. Então, começando o nosso intervalo. Massa Bruta TV. A Elaine já fica pronta aí a postos. Caso chegue alguma personagem para ser entrevistada aí na tela da Massa Bruta TV. Enquanto a gente vai acompanhando aqui a saída
das jogadoras. Um ótimo primeiro tempo. De 2 para o Red Bull Bragantino, 0 para a equipe do Palmeiras. 12 mil pessoas junto conosco aqui na tela da Massa Bruta TV. Vale sempre lembrar a você, se inscreva no canal, deixe a sua curtida, o seu like, o popular joinha, compartilha essa nossa transmissão e seguimos juntos nessa. Elaine, já tem personagem aí conosco? Oi, David, estou aqui com a Laís. Grande destaque da turma do Red Bull Bragantino. Tô até emocionada. É muita emoção estar aqui do lado dessa gigante. Jogou muito. Jogou muito. Qual a sua expectativa agora? 2 gols, muda a estratégia. Como é que a gente chega nesse segundo tempo? Oi, muito feliz pelos gols, tá ajudando a minha equipe até aqui. A gente vai continuar com o nosso jogo. Vamos continuar mantendo a pegada que foi o primeiro tempo, que deu certo. Então, o segundo tempo é fazer mais gols e aproveitar as oportunidades que a gente criar. Então, chega junto, ir pra cima. É isso aí, valeu. Ela tava com pressa, tá querendo ir pro vestiário, vai descansar um pouco, vai se hidratar, né, David? E a gente segue aqui, no calor. Fala pouco e joga muito. Joga muito. A Laís, a camisa 14. Tá aparecendo muito, tem a Paulina também, que apareceu aí no jogo anterior. E a Laís tá sendo uma gigante, não só no tamanho, mas no futebol. Boa. Isso é legal também, porque... muita jogada, cada uma cumprindo bem a sua função. Foi o resumo desse primeiro tempo, né, Elaine? Cada uma cumprindo bem a sua função, o ataque ajudando também na defesa. A gente viu a Laís recompondo pelo lado esquerdo, a Paulina recompondo do lado direito. O meio-campo muito consistente, com boa participação da Carol Bermudes, da Lelê, da Jane Torres, né? E a defesa bem consistente, a linha ali com a Jéssica, a Estela, né? A Letícia Teles, a Tamires. Quer dizer, se a gente falar desse primeiro tempo do Red Bull Bragantino, que enfrenta uma equipe também como o Palmeiras, muito bem trabalhada, olha, eu tô pra dizer, claro, tem toda a segunda etapa pela frente, até mais 45 minutos, mas tô pra dizer que foi um primeiro tempo praticamente perfeito do Red Bull Bragantino. Jogadas perfeitas, bem delineadas aqui pelo lado esquerdo, não era só pelo lado esquerdo, né? Vinha pelo centro, vinha pela linha direita. Um jogo empolgante, David. A gente não conseguiu tirar os olhos da partida, essa é a verdade. Eu queria perguntar para ela se o time se fecharia mais, se então, tem essa probabilidade, mas parece que vai continuar na ofensiva o Red Bull Bragantino. A ofensiva depende muito da transição da bola. A gente viu que depois, até do primeiro gol do Red Bull Bragantino, a aposta maior foi no contra-ataque. Isso é um modelo errado? Claro que não. Futebol permite isso. Futebol permite vários tipos de estratégias, né? Tem time que joga mais à frente, tem time que joga mais atrás e não deixa de ser objetivo. A questão é que o Red Bull Bragantino, nessa primeira etapa, encaixou muito bem a sua marcação na sua parte defensiva, roubou bolas ou forçou o erro do time do Palmeiras e teve à disposição, melhor dizendo, o seu contra-ataque. Né? Tanto que assim saiu não só o segundo gol do Red Bull Bragantino, mas algumas outras oportunidades em que o time do Massa Bruta sentiu espaços pela intermediária do time do Palmeiras. Foi realmente um grande primeiro tempo do Red Bull Bragantino, com muito boa movimentação. Um grande primeiro tempo, uma movimentação, grande movimentação dos dois lados, foi ataque para os dois lados, mas o Red Bull Bragantino acabou levando melhor, acabou acertando mais passes, o Palmeiras errou bastante passes, errou jogadas ali na frente do gol, e eu acredito que isso tenha feito a diferença no resultado. Um resultado parcial, né, David? E do outro lado também, o Elaine, a gente sabe que o time do Palmeiras é um time bem trabalhado, nós vimos aqui. Esses 2-0 não aconteceriam se o Red Bull Bragantino não tivesse bem encaixado na marcação, sabendo, né, e estudado as ações ofensivas do time do Palmeiras, como chega com o volume tático. Quer dizer, não é só a parte ofensiva, é também a parte defensiva. Para segurar um time como o Palmeiras, Bragantino se posicionou muito bem na sua parte defensiva, teve encaixe de marcação, o que mostra o respeito, o estudo. Então deve subir as linhas aí o time. No caso, o time do Palmeiras. E reflete também em relação à qualidade que tem essa equipe palmeirense, né? O time que
Na última temporada disputou várias competições, Campeonato Brasileiro, Campeonato Paulista, Copa Libertadores, enfim, teve um calendário cheio e está aí mantendo essa base, né, para poder seguir mais uma temporada no Campeonato Brasileiro Feminino. Palmeiras também tem uma grande equipe, e o Red Bull Bragantino teve que lutar bastante para segurar esse time do Palmeiras, e essas ações deram certo. Vale lembrar, David, que Humberto Simão, né, já era auxiliar técnico da equipe do Red Bull Bragantino, já está aí no Bragantino desde 2021, um time que ele disse se identificar muito. Quando ele estava lá nos Estados Unidos, ele disse se identificar muito com o Red Bull Bragantino e veio parar aqui. Então, tem ainda essa mudança diante das jogadoras, né? Ele saiu em setembro, quer dizer, Rosana Augusta, que era técnica do Red Bull Bragantino, saiu, foi para a seleção. E entrou, você vai explicar melhor, e entrou aí Humberto Simão dando um show de bola, mostrando agora todo o futebol, toda a experiência que ele tem aí arrecadada nesses anos. Então é isso, primeiro tempo bom, muito bom do Red Bull Bragantino, 2 para o Massa Bruta, 0 para a equipe do Palmeiras. Vamos fazer o seguinte, passar um recadinho legal para você que nos acompanha aqui na tela da Massa Bruta TV. E daqui a pouquinho, claro, voltamos com o nosso intervalo aqui na tela da Massa Bruta TV. Voltamos já! Prói proteína, sabor e praticidade para sua rotina. Cada treino conta. Cada suor conta. Cada Iopro conta. Iopro, juntos nessa loucura. Pois bem, de volta e rápido aqui na tela da Massa Bruta TV, nessa segunda rodada do Campeonato Brasileiro Feminino. Você vê aí intervalo de jogo aqui em Santana de Parnaíba, 2 para o Red Bull Bragantino, 0 para a equipe do Palmeiras. Essa aqui é a segunda rodada da competição, a rodada que começou na tarde de ontem, com jogos a partir aí das 3 da tarde. O time do São Paulo venceu o Avaí Kinderman por 4-0, o Real Brasília perdeu em casa para a Ferroviária por 2-0, o time do Flamengo perdeu para o Cruzeiro por 2-1. Hoje, além de Red Bull Bragantino e Palmeiras, teremos daqui a pouquinho, logo após esse jogo, né, às 6 horas da tarde, Atlético Mineiro e Santos, às 8h30, encerrando esse dia, Internacional e Fluminense. Amanhã, 3 horas da tarde, a rodada se completa com Botafogo e Grêmio, Corinthians e América Mineiro. Botafogo e Grêmio às 3 da tarde e Corinthians e América Mineiro encerrando de vez essa segunda rodada do Brasileirão Feminino da Série A1 às 7h30 da noite. Elaine, campeonato que está começando, campeonato que está aí na sua segunda rodada e todo mundo pensando em classificação, fugindo do rebaixamento para a Série A2. Como é que funciona esse negócio aí do Campeonato Brasileiro Feminino da Série A1? Isso, David. O campeonato segue a fórmula dos anos anteriores. São 16 clubes que se enfrentam em turno único, isso é, um grupo. Não sei se está dando para ver aqui atrás de mim. Tem... Tá dando sim. Se vira aí. Tá maravilhoso, eu fico aqui. Ó, eu estou muito bem aqui. Aprende o seguinte, repórter está aí para três coisas. Passar informação, tomar bolada e tomar água do sistema de irrigação. Repórter só serve para isso. Aqui ao meu lado, o assessor da equipe do Red Bull Bragantino, preocupado aqui com a água, falei, não, tá tudo bem. Tá tranquilo. Segue aí, Elaine. Então, os 8 melhores desse primeiro grupo, né, que se enfrentam em turno único, vão para a segunda fase, que a gente sabe que são as quartas de final. Essa é a 12ª edição do Brasileirão Feminino, a primeira foi em 2013. Nessas quartas de final, vamos ter o formato mata-mata, que a maioria aprecia demais. Esse jogo aí, só que a gente sabendo que perdeu, acabou, né? Jogos de ida e volta. Mata-mata é isso, perdeu, tá fora.
quatro grupos de dois nessa fase. Logo depois, a gente parte para os finalistas. Que aí sim, os finalistas partem para a Copa Libertadores e para a Supercopa do Brasil em 2025. A gente está bem adiantado. E os quatro últimos, né, tem a questão do rebaixamento também para a Série A2 do Campeonato Brasileiro Feminino. Série A2 que o Red Bull Bragantino não pretende voltar. Já foi, já passou por lá, já era. Acompanhamos, inclusive, também essa belíssima campanha do Massa Bruta, né, no Red Bull Bragantino, na Série A2 do Campeonato Brasileiro Feminino, dirigido aí pela professora Rosana Augusto. Abraço, viu, professora Rosana Augusto? Foi um prazer ter acompanhado essa campanha tua aqui com as meninas do Red Bull Bragantino. E que campanha, né? Não só a volta, como de quebra o título aí do Campeonato Brasileiro Feminino da Série A2 da última temporada, afinal diante do Fluminense, e um trabalho que mesmo numa Série A2 rendeu frutos, professora Rosana Augusto, partindo para a seleção brasileira da categoria sub-20, já tinha feito um excelente trabalho aqui no Red Bull Bragantino e agora vai buscando também trazer esse trabalho de excelência à equipe sub-20 da seleção brasileira. Lembrando, David, que dia 22 de setembro será a final do Campeonato Brasileiro Feminino. Então, 6 meses de disputa. É isso. E tem a parada também, né, no meio do ano, ali depois da quarta rodada para as competições femininas. Então, teremos a parada aí no meio do Campeonato Brasileiro Feminino da Série 1. As equipes, você vê aí na sua tela, já vão voltando, pelo menos o Palmeiras, né? O Palmeiras vai voltando ali com algumas jogadoras, fazendo um trabalho ainda de recuperação. Você acompanhando aqui o nosso intervalo na Massa Bruta TV, 2 para o Red Bull Bragantino, 0 para a equipe do Palmeiras. E a torcida do Palmeiras já gritando aqui, já voltando aos seus lugares ou chegando agora. Acredito que eles já estão caminhando aqui pelas arquibancadas e vibrando pelo time. Foi com o meu lanchinho, né? Da derrota de 2-2 que vem seguindo o time. E isso ajuda, né, David? Ajuda a levantar também. Torcedor, como eu falo, sempre peça importante. Enquanto a gente quer ver aí, ó, os melhores momentos dessa partida. 2 para o Red Bull Bragantino, 0 para a equipe do Palmeiras. Palmeiras que começou atacando. Você viu aí com o lance da camisa 9, a Amanda. E depois logo a resposta do Red Bull Bragantino na jogada em profundidade ali, ó. A Tamires faz o lançamento, a ligação direta. A Jane Tavares faz a batida cruzada e estava atenta. Laís, faro de artilheira. Centroavante é isso, no lugar certo, na hora certa, sempre esperando, contando com o erro adversário. O erro veio e ela aproveitou o rebote, fazendo o primeiro gol aí do time do Red Bull Bragantino. Trombou com o repórter que estava lá atrás, né, o fotógrafo. E aí toda a vibração da Laís. Se impõe essa jogadora, hein? Que porte físico, que velocidade, que imposição dentro do campo na ponta esquerda. E aí, ó, mais melhores momentos. Boa atuação também da Emily, essa camisa 17. E aí nesse lance, batendo de fora da área, acabou pegando fraco, facilitou a ação da goleira Amanda. De novo a Laís. Esse foi aquele lance que o passe dela foi curto, né? E aí possibilitou a chegada da defesa do Palmeiras, que a Paulina, em vez de receber a bola com liberdade, teve que lutar, brigar ainda pela bola e acabou se desequilibrando. Chute do Palmeiras sem tanto perigo. E aí mais uma oportunidade para o Red Bull Bragantino, dessa vez em bola parada. O cruzamento ali da camisa 25, a Carol Bermudes. Desvio da Paulínia e a chegada da Jéssica pelo fundo. Aí uma das melhores jogadas do Palmeiras, né? A tabela do lado direito, cruzamento da Bruna Caldeirão e a chegada da Laís Estevão, finalizando na entrada da área, batendo para fora. E depois o bolão da Paulina para Laís dominar, arrancar, invadir a área e bater de bico. Alá Romário, reveja aí que jogada bonita. Como elas se entendem bem, ó. Levanta a cabeça a Paulina, tome passe, tome assistência. E tome bico, de bico vale também, de bico é bonito. O gol da Laís, a camisa 14. A jogadora aí do Red Bull Bragantino, você vê em todos os lances aqui na tela da Massa Bruta TV. Eu tô aqui, é o que diz a Laís.
a finalização a la Romário e a comemoração a la Cristiano Ronaldo. Tá bem de inspiração a Thaís, a camisa 14 para fazer gol. Vamos lá que o jogo já tá para começar, as equipes voltando. E alteração no Red Bull Bragantino. David. Diga aí. Os cartões amarelos, só pra gente lembrar, cartões amarelos para Emily, do Red Bull Bragantino, e Bruna Calderan, do Palmeiras. Inclusive, acho que é uma das que saiu, né? Parece que a Emily saiu. Já você confirma essa alteração. Com as alterações que tivemos nessa volta de intervalo. Isso. A Júlia, preparadora física do Red Bull Bragantino, também tomou amarelo no banco de reservas. A alteração do Red Bull Bragantino foi exatamente essa. Saiu a Emily, a camisa 17, que já tinha cartão amarelo, entrou a camisa 3, a Tayane. Palmeiras também mexeu, o Elaine Valentim. Daqui a pouco você confirma aí. E aí a gente pega tudo certinho aí nas alterações, tanto de Red Bull Bragantino quanto do time do Palmeiras. Vamos lá, voltando para o segundo tempo de jogo. Aqui direto de Santana de Parnaíba. 2 para o Red Bull Bragantino, 0 para a equipe do Palmeiras. A saída agora vai ser com a equipe do Massa Bruta. A arbitragem esperando alguma coisa ali, a confirmação, para dar início ao segundo tempo de jogo. David. Diga aí, Elaine. Do Palmeiras, vocês acompanharam, né? Teve a entrada da camisa número 6. Fê Palermo. Da camisa número 6, Fê Palermo. Grande destaque. Saída da camisa número 12, Juliette, aquela que a técnica estava mandando avançar. Entrada da jogadora número 29, Tainá Maranhão. Saída da jogadora número 11, Mila Rodrigues. Grande destaque também da partida. E por fim, entrada do número 17, Isadora. E saída do número 19, Letícia Ferreira. 3 alterações no Palmeiras, então, para este segundo tempo. Lembrando que alterações de intervalo aí, né? Então elas não influenciam nas tomadas aí, nas substituições. Não no meio contam do jogo. Como parada, né? Exatamente. Só contam mesmo como número de substituições. Então daqui a pouco a gente confirma certinho aí, vamos passar limpo todas essas alterações de Palmeiras e de Red Bull Bragantino. Palmeiras mexeu 3 vezes, como você viu aí nas informações da Helene Valentim, e o Red Bull Bragantino teve uma mexida, até situação mais estratégica, né? A Emily já tinha cartão amarelo ali para a equipe do Massa Bruta. Débora Cecília está esperando alguma coisa aí. As equipes já voltaram ao gramado e vão mantendo o aquecimento agora. Então vamos lá, repetindo para você. Alteração no Red Bull Bragantino. Saiu a camisa 17, a Emily. Entrou a camisa 3, Tayane. Essa alteração no time da casa no Massa Bruta. O Palmeiras também mexeu. Saiu a camisa 11, Yamila Rodrigues. Entrou a camisa 29, a Tainá Maranhão. Já o completo aqui. Porque autoriza a árbitra. Está valendo tudo o que você está vendo. São os primeiros movimentos da etapa final de jogo do Campeonato Brasileiro Feminino da Série A1. Entre Red Bull Bragantino e Palmeiras. 2 para o Red Bull Bragantino, 0 para o Verdão. E saída agora do Massa Bruta, como você viu. Então só para confirmar aí no time do Palmeiras, saiu Yamila Rodrigues 11, entrou a camisa 29, que é a Tainá Maranhão. Saiu também a camisa 12, a Juliette, e entrou a camisa 62, a Fê Palermo. E por último, saiu a camisa 19, Letícia Ferreira, e entrou a camisa 17, Isadora. Essas as alterações no Palmeiras, as 3 alterações no time do Palmeiras. David, tirou 10, hein? Acertou tudo. Tamo junto, que é isso. Eu não faria nada sem repórter. Trabalha o Palmeiras. Recuperação da Tamires ali no meio campo. Tamires aperta a marcação forte da Amanda Gutierrez em cima dela. Tomou o Palmeiras. Cruzamento para a entrada da área. Corta a defesa do Red Bull Bragantino.
A Lele conseguiu a recuperação, entregou o passe com a Carol Bermudes, a marcação apertou em cima dela, as costas de maneira faltosa, falta para o Red Bull Bragantino. David, a gente está vendo algumas faltas acontecerem, né? A gente viu algumas faltas acontecerem, um número bem alto aí no primeiro tempo, mas o jogo não tem aquele ânimo exaltado, ânimo de briga, nada disso. As jogadoras estão ali partindo, tentando cada uma fazer o seu melhor. Faltas de jogo e discussões de jogo, né? Que é absolutamente normal. Pelo menos por enquanto. Arremesso lateral para o Palmeiras. Aí vem o trabalho do lado direito. Tenta a Bruna. Aperta a marcação em cima dela. Tentativa da Tayane liberar o jogo do Red Bull Bragantino. Não conseguiu sequência. A recuperação é do Palmeiras. Agora inteligentemente gira o jogo. Pati. Deixa aqui do lado esquerdo. E aí a forte marcação agora da Carol Bermudes, ela que tinha recebido a falta no lance anterior, agora faz a falta em cima da Ingrid. A cobrança Fê Palermo já trabalhou com Ingrid, de novo tabela com Fê Palermo, a tabela saiu, jogo fluiu, triangulação acontece, tá aí Amanda, passe mais à frente, vem movimentação do Palmeiras, Brena, de novo Amanda Gutierrez, olhou pra área, tome levantamento, corta bem a Tayane dentro da área, recuperação ainda do Palmeiras, a bola fica viva na área do Red Bull Bragantino, afasta de vez o perigo, a defesa do Massa Bruta. Bola para fora, arremesso lateral para o Palmeiras, já cobrar, tem peça o Verdão. Lançamento, bola na segunda trave, vai passando por todo mundo. E morrendo na linha de fundo, é só tiro de meta para o Bragantino. David, eu tenho aqui do meu ladinho a honra de estar com a Camila Orlando do meu lado, né? Tenho aqui do meu Orlando a Camila Orlando. E a empolgação dela dá vontade de eu entrar no campo. Incentiva bastante. Até porque o resultado é do Red Bull Bragantino, né? Então, claro que os treinadores nessa situação de derrota, eles ficam mais agitados. Trabalhar olha a saída errada. Vamos ver esse lance aqui. Agora deu certo. Recompôs tudo lá a Estela. Você ia dizer, ô Elaine? David, eu ia falar da Camila Orlando trabalhando esse mental das jogadoras do Palmeiras, né? Não deixar cair, não deixar cair a bola, não deixar baixar a energia, parte pra cima também. Por outro lado, como é que tá aí o Humberto Simão, daquilo que você consegue enxergar? Segue tranquilo, segue mais amena o professor ali do time do Red Bull Bragantino? Já você fala, vamos ver essa chegada do Palmeiras que é boa. Lançamento, toque pela direita, chegada com perigo, jogada em velocidade, vem a batida pro gol, defendeu Alice! Chegada perigosíssima do time do Palmeiras, tá aí na Maranhão na batida cruzada, fechou bem o espaço a goleira Alice, vem mais Palmeiras, é pressão do Verdão, roubada de bola do Red Bull Bragantino, a jogada fica travada, é briga, é luta, é disputa, vem de novo, Palmeiras, tá aí na Maranhão. Tenta o cruzamento com a perna canhota, levantamento, corta a defesa do Red Bull Bragantino. Último toque da Jéssica, bola pelo fundo. Escanteio para o Palmeiras que vem na pressão. David, um jogo cheio de emoção, digno de um Brasileirão feminino. É isso, essa é a emoção que você acompanha aqui na tela da Massa Bruta TV. Se inscreva no canal, deixa sua curtida, o seu like, o popular joinha, compartilha essa nossa transmissão. Vamos juntos nessa, ative o sininho para saber tudo o que acontece na vida do Massa Bruta do Red Bull Bragantino. Quanto você que viu aí a defesa da Alice. Fechou bem a goleira do Red Bull Bragantino. Vai ter que se segurar de novo. Vem escanteio para o Palmeiras. Tá aí na Maranhão, cruzamento é bom. Corta melhor ainda a defesa do Red Bull Bragantino. Vem o chute de fora da área mais uma vez. Fecha o paredão do Massa Bruta. É na bola Fê Palermo, abertura com Tainá Maranhão, jogador de velocidade, pedala, a bola acabou escorregando, escapando dela. Ela que vem com muita velocidade do lado direito. Bola pra fora, arremesso lateral para o Palmeiras, pressão do Palmeiras. Movimento Verdão no seu campo defensivo. David. Diga, Elaine. Você perguntou aqui do Humberto Simão, certo? Isso. Olha, ele tá bem concentrado. Não chega a estar gritando, dando umas orientações com força. É o estilo dele. Vamos ver essa saída complicada aí da Amanda. Deu sorte, a bola ficou com ela. Paulina não conseguiu ficar próximo da bola para disputar. Recuperação aí do Palmeiras. Isadora, lançamento. É sempre buscando a direita a Tainá Maranhão. Muito boa jogadora. Dessa vez não deu certo a recuperação do Red Bull Bragantino, que deixou de ligar o ataque. Laís Estevão. Bola aqui do lado esquerdo. Se manda Fê Palermo.
Toque mais atrás, movimenta. A Pati. Toque no meio, Isadora movimenta, gosta da bola o Palmeiras. 6 minutos dessa segunda etapa. Direto de Santana de Parnaíba, no estádio Gabriel Marques da Silva, segunda rodada do Campeonato Brasileiro Feminino da Série A1. 2 Red Bull Bragantino, 0 para o Palmeiras. Vem descendo o Palmeiras, Tainá Maranhão, jogadora perigosa. Tenta a tabela, chama o jogo. Lá vem o Palmeiras chegando com perigo. Fecha bem a defesa do Red Bull Bragantino com o Lelê. Vem de novo o Palmeiras, jogada pela direita. E a Bruna fez o corte, deixou com a Tainá Maranhão. Passe por elevação, vem a tabela que sai, que flui. Tentativa de jogada pelo fundo, cruzamento para trás. Estava atenta de novo no lance a Lelê para fazer o corte. Tentou contra-ataque o Red Bull Bragantino. Laís, o toque no meio. Essa é Jane Tavares. Tem espaço, tem liberdade. Entrega o passe. Vem descendo bem a Carol Bermudes. Fez a finta, botou na frente. Aperta a marcação do Palmeiras, que joga a bola para fora. Na chegada da Isadora, a bola para fora. Arremesso lateral para o Red Bull Bragantino. David, que velocidade aí da Jane Tavares. Essa meia está se destacando também na partida. Muito dinâmica no meio-campo do Red Bull Bragantino. Enquanto você viu aí a última jogada disputada ali, a Paulina não conseguiu, né? Nem esperava que a goleira Amanda, ela fosse furar na primeira, já esperava ali, claro, o estourão, mas errou o tempo de bola. A Amanda, pra sorte dela, ficou ainda com a segunda bola. Vem o Red Bull Bragantino, recuperação do Palmeiras. Aí a Pati manda a bola pra frente, tentativa com a Amanda e a falta para o Palmeiras. Movimenta rápido o Verdão. Jogada com Ingrid. Ela já pediu a aproximação da Tainá Maranhão, que vem na velocidade. Lançamento, bola por elevação. Ela vai para a área. Saiu bem a goleira Alice, ficou com ela. David, Amanda Gutierrez estava ali olhando a bola, prestando atenção, passando naquele meio de duas, se posicionando como a técnica vem pedindo também para a Laís se posicionar. Movimenta aí o Red Bull Bragantino e a falta em cima da Carol Bermudes. Agora, o Elaine, o que entrou para fazer de fumaça do lado direito, lá do Palmeiras, a Tainá Maranhão, a camisa 29, não foi brincadeira. Jogadora de velocidade, boa ponteira direita. E o jogo do Palmeiras se concentra ali, né? Do lado direito. Olha ela aí de novo. Tá Alice fazendo a diferença aí a Tainá Maranhão, realmente. Tentando alguma coisa, né? Nesse segundo tempo pro time do Palmeiras. Estratégia do Palmeiras nessas 3 alterações para a segunda etapa. Vem agora o Red Bull Bragantino. Tayane. Movimenta mais atrás com Laís. A dona do jogo até agora. De novo a Tayane. Movimenta com a Laís. Segura e recebe a falta. A jogada de expertise, de inteligência, de astúcia da camisa 14, a Laís. Ofereceu o corpo, o pé de apoio. Reveja aí, ó. Vai proteger, oferece ali o pé de apoio. Chamou a falta veio e realmente aconteceu. Falta para o Red Bull Bragantino. Vamos já chegando à marca de 10 minutos dessa segunda etapa, etapa final de jogo aqui em Santana de Parnaíba, no estádio Gabriel Marques da Silva. Segunda rodada do Campeonato Brasileiro Feminino da Série A1. 2 para o Red Bull Bragantino, 0 para o Palmeiras. 13 mil pessoas nos acompanhando aqui na tela da Massa Bruta TV simultâneos, ao vivo. Vem lançamento para a área, saiu agora a goleira Amanda e ficou com ela. Vale sempre lembrar a você, se inscreva no canal, deixe a sua curtida, o seu like, o popular joinha, compartilhe essa nossa transmissão. Ative o sininho para saber tudo o que acontece na vida do Massa Bruta, na vida do Red Bull Bragantino. E seguimos juntos aí, hein? Meu lançamento do Palmeiras, Tainá Maranhão fez boa finta, vem ela do lado direito, invadiu o ar, o cruzamento vem para trás, a batida travada, chega bem no lance, a Lelê para fazer o corte. Mais uma oportunidade do Palmeiras, é sempre do lado direito, por ali chama a Tainá Maranhão. Dessa vez não deu jogada progressiva, volta, recomeça tudo o Verdão, jogo de paciência. Domina a Pati. Lado esquerdo já gira o jogo, não deu sequência agora. Amanda Gutierrez. Paulina domina, toque mais atrás. Colocou a companheira na fogueira ali a Tamires. Vai ter que se virar a Tamires, foi pro chão. A arbitragem parou e pegou a falta em cima dela. Falta aí para a equipe do Red Bull Bragantino, que vai mexer.
estão prontas ali para entrar a Taislane e a Brenda Pinheiro. Daqui a pouco, a nossa repórter informa aí. Saindo aplaudida aí a Jane Tavares, número 8 do Red Bull Bragantino. Saiu, bom, a Jane Tavares, a camisa 8. Isso. E entrou a camisa 30, né? Isso, entrou a camisa 30, Brenda Pinheiro. Brenda Pinheiro. Saiu... Isso. Saiu também a Laís, camisa 14. E entrou a número 23, Taislane. Estão processadas mais duas alterações no Red Bull Bragantino. A terceira no total. Fez uma alteração no intervalo também. Luta pela bola ali, a Paulina. Ganhou, foi pro chão ainda. Ela tenta o lance, o chute pro gol. Foi ali exatamente da camisa 23 que entrou agora a Taislane. E essa ficou tranquila nas mãos da goleira Amanda. Então, reforçando a você que nos acompanha, alterações no Red Bull Bragantino. Saiu Jane Torres. Boa partida da Jane, cansada, né? Entrou a camisa 30, a Brenda Pinheiro. Saiu também a camisa 14, Laís. Será que fez boa partida a Laís para a entrada da camisa 23, a Taislane? Movimenta, troca passes o Palmeiras. Tentativa do lançamento da Fê Palermo, sai bem Alice, jogando de líbero, batendo a bola com a Paulina. O passe encaixou, Paulina lutou, brigou, acabou perdendo, não deu pra ela. Tenta Amanda Gutierrez, interceptada pela marcação ali da Lelê, a arbitragem não deu falta. Segue o lance, poste bola para o Palmeiras, que vem movimentando pelo meio. Laís Estevão, gira o jogo. Poliana, bola do lado direito com Bruna Caldeirão. Já movimenta com Tainá Maranhão, aí a jogada de velocidade, ó. É a tabela com a Bruna. Ela vai pelo fundo. Chega, domina, olha pra área. Refuga no cruzamento. Então vem de novo atrás com Tainá. Se manda Tainá Maranhão. Aí já se livrou da primeira. Vai carregando com velocidade pelo fundo. Vem cruzamento. A bola vai passando por todo mundo. Passou pela extensão da grande área. Vai sobrando ainda com o time do Palmeiras. O toque mais atrás. Amanda Gutierrez. Movimenta. Bate. Tenta o toque no meio. Forçou a jogada. Recuperou a defesa do Red Bull Bragantino. Mas a sobra de bola de novo do Palmeiras. Bate. Amanda Gutierrez. Tome lançamento. Corta a defesa do Red Bull Bragantino com o Tayane. Podia até recuar, não tinha ninguém na área ali do time do Palmeiras. Preferiu realmente tirar do que fazer a jogada de segurança. Vem Tainá Maranhão. Essa é lisa. Essa pedala, essa balança bem. Escolhe o fundo. Vem ela, velocidade. Quinta marcha. Olhou para a área, cruzamento. Corta a defesa de novo do Massa Bruta. Uma, duas vezes para afastar. David Rabisqueira, essa Tainá Maranhão. Foi pro chão. Ela é chata, ela perturba. Arremesso lateral para o Palmeiras. Tanto que o jogo é com ela nessa segunda etapa. E aquele esbarrão aqui da Amanda Gutierrez, eu tenho a impressão que foi proposital, não foi na bola. E agora a gente já vê a linha de 5 defensiva aí do Red Bull Bragantino. Colocando dificuldade para o Palmeiras tentar a penetração. Ó. Que vem tentando então na aproximação, na tabela, no jogo curto. Nos toques rápidos, movimenta o Palmeiras, tem dificuldade, se fecha bem o Red Bull Bragantino, por isso vai invertendo o jogo. Bruna domina, olha pra área, tome levantamento, a chegada, bom desvio de cabeça da Amanda Gutierrez, a bola foi pra fora. David, um levantamento positivo ali na área, bom levantamento, tá faltando acertar essa cabeça. Não foi só a Amanda Gutierrez, né? Outra jogadora do Palmeiras também, no primeiro tempo, teve essa dificuldade, essa cabeceada. Quando tá sentindo, aí a goleira do Red Bull Bragantino, Alice. E aí você vê o lance da camisa 9, Amanda Gutierrez, cabeçando pra fora. Mandar um abraço aqui ao Júlio César Rodrigues, diretamente de BH. Tá dizendo aqui que é pai da Bárbara Sar, analista de desempenho das Bragantinas, e acompanha todos os jogos pela Massa Bruta TV. Mandando um abraço aqui pra nós. Valeu demais pela companhia e pela participação. Um abraço a você e todos os amigos aí de BH. Terra boa demais, Belo Horizonte. Valeu demais pela companhia e pela participação. 14 mil pessoas conosco, junto aqui na tela da Massa Bruta TV. Se inscreva no canal, deixe a sua curtida, o seu like, o popular joinha. Compartilhe essa nossa transmissão. Ative o sininho para saber tudo o que acontece
na vida e nas disputas competitivas do Red Bull Bragantino. 16 minutos dessa segunda etapa. Movimento Palmeiras, o lançamento à frente da Fê Palermo. Deu certo o lançamento. Amanda Gutierrez disputa o lance, falta em cima dela. A Tamires é jovem, mas não está nem aí para a idade. Ela tem personalidade, essa jogadora do Red Bull Bragantino. Está disputando simplesmente com a Amanda Gutierrez. E não está fugindo a luta, não. E a árbitra chegando, mandando ela levantar. Fica no chão. Jogo parado. Aí pela árbitra, poste de bola é para o Red Bull Bragantino. Falta em cima da Tamires. Jogo já iniciado, movimenta Estela. Passe errado da Estela, no passe, no, nos pés de quem sabe, tá aí na Maranhão. Drible da vaca em cima da marcação, botou na frente, invadiu a área. O lance é perigoso, lá vem ela, no pé direito, fez mais uma, fita ao Salseiro, que ela faz, bateu pro gol, a defesa tirou. Ela é chata, não dá pra colocar a bola no pé dela, ela sabe o que faz, a Tainá Maranhão. Arremesso lateral para o Palmeiras. Aí o toque mais atrás. Movimento então na defesa. O time do Palmeiras vai tentando ganhar corpo, vai tentando ter volume ofensivo. Fê Palermo faz a finta em cima da primeira marcação da Lelê. Já botou na frente, passou também pela Tamires, em cima do time do Palmeiras. Corta, vem bem na recomposição. Ali a Brenda Pinheiro. Paulina tenta reter no meio de três. Se vira aí, Paulina. Foi pro chão, a bola foi pra fora. É arremesso lateral para o Palmeiras. Já cobrado, Isadora, mais atrás, com Pati. Jogo é rápido, ninguém quer perder tempo. Movimento Palmeiras. Tá aí a Poliana, bola pelo lado direito. Se manda a Bruna, procura com quem jogar. Tá aí na Maranhão, já encosta. Ela tenta jogar individual primeiro. Aí gira mais atrás, Ingrid. Vem o passe no meio, o passe encaixou. Chegada boa do Palmeiras, que lance. Na batida, defendeu Alice. A tabela bonita da Brena com a Amanda Gutierrez. Alice acaba com a graça das duas e faz excelente defesa. David. Diga, Elaine, que lance! A Emily tá no chão aqui, parece que tá muito machucada, chegou a maca. Talvez ela vai ter que sair do jogo. Paulina? Emily. Tá sentindo muito. É a Paulina, né? A Emily já foi substituída. Isso, é verdade, perdão. Tá colocando ali a mão na posterior da coxa. Enquanto a gente revê o lance aí, ó. Enquanto a gente revê o lance da Brena, no lance de calcanhar, bonito pra Amanda. E prevaleceu a goleiraça, Alice. Manda aí, Elaine. Isso, Paulina, um desfalque importante aí pro Red Bull Bragantino. Enquanto acontecia essa jogada aí, que você tava narrando, ela tava aqui, caída no chão, sentindo muito a perna direita. Preocupação porque é posterior de coxa direita. A gente está vendo ali ela saindo agora. Camisa 11 aí do Red Bull Bragantino. Pelo jeito não vai dar não. Saiu de maca sem conseguir levantar, pisar, firmar a perna ali. Red Bull Bragantino com um a menos. Perdão, David. Agora sim a gente vê um Humberto. Vamos ver esse lance do Palmeiras. Não, tá valendo. Alice mais uma vez interveio, fez ótima defesa, cresceu pra cima da atacante palmeirense, mas já era marcado impedimento na sinalização da assistente número 2, Patrícia Carla de Oliveira. Enquanto a gente revê o lance aí da Paulina, no momento que ela tentou proteger, vamos ver se dá pra enxergar. Aí ela protege, ó, passadas largas, grandona, tome corpo. Ela, acho que na queda ela acabou esticando demais a perna direita. Ela levanta ali, ó, e na tentativa de levantar ela logo sente. E aí não deu mais pra camisa 11 a Paulina, artilheira, ou uma das, né, as artilheiras do Red Bull Bragantino na competição. Afinal, a Laís também chegou à artilharia agora com 2 gols. É, não deu pra Paulina. Alterações no Massa Bruta. Isso, David. Saiu a número 11, a Paulina Gramaglia. Entrando aí a número 24, Paula de Lacerna. Entrando então a de Lacerna. Jogadora do Red Bull Bragantino. Parece que é argentina, né? Daqui a pouco a Elaine
confirma aí pra gente. Mais uma alteração no Massa Bruta. Substituições da equipe do Red Bull Bragantino. Entram 5, Catalina, 24, Paula, Stein, 25, Carol e 11. Então mais duas alterações no time do Red Bull Bragantino, que tem falta lá dentro da sua área. David, a jogadora Paula de la Serna é da Argentina. Argentina, né? A Paula de la Serna, que entrou no lugar da camisa 11, a Paulina. E a Carol Bermudes, camisa 25, que saiu para a entrada da camisa 5, Catalina Ungaro. Catalina, que fez o gol também no jogo passado. Também na brasileira não, né? Não, não. Elas fazem parte das estrangeiras aí que estão jogando pelo Red Bull Bragantino. Que são várias na equipe do Massa Bruta. Un equipo que habla español. O Red Bull Bragantino. Sequência, bola para fora, arremesso lateral é para o Massa Bruta. E vale sempre lembrar a você, Campeonato Brasileiro Feminino da Série A1 é aqui na tela da Massa Bruta TV. David, bola perigosa. Vamos ver essa chegada do Palmeiras, que não deu em nada. Atenção, Massa Bruta! Seja sócio torcedor Red Bull Bragantino Experience e garanta seu ingresso para todos os jogos no Nabizão sem qualquer custo extra. Acesse redbullbragantinoexperience.com e conheça os planos disponíveis. Tem mais gente caída aí, Elaine. Estou acompanhando aqui a jogadora Jéssica, número 19, está ali caída no chão, recebendo um alongamento. O cansaço começa a bater, né? O jogo é quente, jogo pesado, e nisso vem o Red Bull Bragantino, quem sabe o terceiro gol. Tentativa da individual da Taislane. Marcação já do Palmeiras já recompôs, já apertou em cima dela, bola pra fora. Arremesso lateral para o Massa Bruta. David, uma cena bonita, né? A jogadora do Red Bull Bragantino sendo alongada ali pela jogadora do Palmeiras. Tá a informação da nossa Elaine, diretamente do gramado do Gabriel Marques da Silva. Aqui, escanteio para o Massa Bruta. Escanteio para o Red Bull Bragantino. Agora saíram as referências, né? A Laís, jogadora alta, não está mais por lá. A Paulina também saiu. Vem esse levantamento, corta a defesa do Palmeiras. Tá na Maranhão. Aí a velocidade, não pode dar espaço para ela. Jogadora que tenta o contra-ataque, a marcação chega, aperta legal, recuperação é boa, limpa. E na bola do Red Bull Bragantino. David, tem a impressão que a Tainá Maranhão tentou cavar uma falta ali e não conseguiu. A árbitra, muito experiente, estava de olho no lance. Estava isolada a jogadora do Palmeiras. Tentou Massa Bruta, espetada, não deu certo, não. Não foi legal, arremesso lateral para o Palmeiras. David, 25 minutos. Deixa o segundo tempo, diga aí, Elaine. Pausa para hidratação novamente aqui no campo. E lembrando que são 6 estrangeiras no elenco do Red Bull Bragantino. Tem a Pesantes, do Equador, Catalina, De La Serna e Paulina, da Argentina, Bermudes, do Uruguai e Guarecuco, da Venezuela. Tá aí as informações da nossa Elaine Valentim, exatamente na parada para a reidratação das atletas, aos 25 minutos dessa segunda etapa. E você já sabe, Campeonato Brasileiro Feminino da Série A1 é aqui, na tela da Massa Bruta TV. Quer comprar a sua camisa oficial do Red Bull Bragantino? Conheça o Red Bull Shop Brasil, redbullshop.com.br.
redbullshop.com.br, redbullshop.com.br, produtos oficiais do Red Bull Bragantino. Dois para o Red Bull Bragantino, zero para a equipe do Palmeiras. E a conversa da professora Camila Orlando, né? Nós já vimos ali o professor Humberto Simão conversando com as suas comandadas do Red Bull Bragantino. Aí à frente o banco do Palmeiras e lá ao fundo a conversa do professor Humberto Simão. Agora sim, no detalhe, a imagem do professor conversando aí com as suas comandadas do Red Bull Bragantino. Vamos ver o que muda. Então depois dessa parada para a reidratação, que acaba virando a parada técnica também, porque é a oportunidade que os treinadores e treinadoras têm aí de conversar com as suas comandadas. Isso, David. Sem a Laís, sem a Paulina, a gente está tentando ver se vai continuar a mesma tática ali, o jogo, a mesma movimentação, ou eles vão trabalhar mais na defesa, né, o Red Bull Bragantino. É, talvez perca um pouquinho no jogo aéreo o Red Bull Bragantino, mas tenta ganhar na velocidade do contra-ataque, né? E forçar a marcação lá atrás. Ó, Maninha, 2, 4, 5 jogadoras. Linha de 5 lá atrás na equipe do Red Bull Bragantino. Possivelmente um 5-4-1. Nisso vem descendo a Tainá Maranhão, ó. Tentando espaço, tentando velocidade. Se não tem espaço, ela tenta criar. Aí vem o toque mais atrás, movimento o Palmeiras, levantamento para a chegada perigosa. Corta bem a defesa do Massa Bruta. Segunda bola de novo do Palmeiras. A tentativa de abertura do lado direito. E a falta foi marcada. Pegou no braço ali da jogadora do Red Bull Bragantino. Parecia ali, não era Taislane não. Aí ó, como bateu no braço. Ela disse que estava colada ao corpo, né? Ela reclama ali com a árbitra. Mas a professora, a Débora Cecília Cruz Correia, árbitra FIFA Pernambuco, em cima do lance, viu, parou e marcou. David, parece que vai rolar mais substituição aqui na área do Palmeiras. Então você fica atento aí nessas informações de substituições do Palmeiras. Primeiro porque o Palmeiras tem essa falta perigosa. Chegando ali a Ingrid, a camisa 5, e chegou também a Brena, camisa 7. Vamos ver como é que vem essa batida. Brena passou, vem a Ingrid, no pé direito autorizada, bateu na força, Alice! Vai se tornando personagem também principal do jogo, a goleira do Red Bull Bragantino. Bota mais uma na conta dela, o paredão Alice tá tentando o jogo de hoje. Que bola bem colocada ali, né, David? Difícil. Bola que surge de repente por trás da barreira. Isso. E a Dudinha do Palmeiras já tá aqui na beirada do campo se preparando para entrar. Então tá pronta a Dudinha, daqui a pouco mais uma alteração do Palmeiras, vem mais velocidade por aí. Como vem agora com a Tainá Maranhão, no meio de duas, o cruzamento para a área, corta a defesa do Red Bull Bragantino. 5-4-1 do Red Bull Bragantino. Que tenta o contra-ataque, tenta alguma coisa na parte ofensiva. Luta, disputa por ali, a Taislane, no meio de duas, acabou perdendo, retoma o Palmeiras. Tamires, jogando com personalidade, faz o toque, põe pra fora, arremesso lateral para o Palmeiras. Mexida no Verdão. Saindo a camisa 2, a Bruna Caldeirã, e entrando a 21, a Dudinha, como já tinha informado aí a nossa Elaine Valentim. Cansaço e estratégia dos treinadores, por isso mexendo. Se fecha o Red Bull Bragantino, é todo ataque o Palmeiras. Essa aí é a zagueira, por exemplo, a Pati. Inverte o lance, bola pela esquerda. Fê Palermo, puxa por dentro, vem no pé direito, levantamento na entrada da área, sobe de novo a defesa do Massa Bruta para cortar. E agora pode dar contra-ataque, não deu não. Deu sorte o time do Red Bull Bragantino. Se manda a De La Serna. Bola na velocidade do lado esquerdo. Taislane, disputa ali com a marcação da Dudinha. Entre as pernas da marcação, lance lindo. Ela tenta individual no cruzamento, do Dudinha se recuperou. Lance plástico do jogo do Red Bull Bragantino. Daqui a pouco a gente vê de novo. 30 minutos. Deixa o segundo tempo. Direto de Santana de Parnaíba, no estádio Gabriel Marques da Silva. Segunda rodada do Campeonato Brasileiro Feminino da Série A1. 2 para o Red Bull Bragantino, 0 para o Palmeiras.
Você acompanhando tudo isso na tela da Massa Bruta TV. 16 mil pessoas junto conosco. Valeu demais pela companhia, pela participação. Se inscreva no canal, deixe a sua curtida, o seu like, o popular joinha. Compartilhe a nossa transmissão. Ative o sininho para saber tudo o que acontece na vida do Massa Bruta. Nisso desce o Palmeiras. Abertura, vem do lado direito. Tenta aí a Dudinha. Conseguiu o espaço, vem cruzamento. Alice pegou e ficou firme com a bola nas mãos. David. Manda aí, Elaine. Enquanto a gente quer ver o lance. Olha, entre as pernas da marcação, isso teve que ser segura, né? A jogadora aí do time do Red Bull Bragantino. Bonito o lance do jogo. Manda aí, Elaine. Bonita finta aí, Dudinha chega com fome de jogo. Fome de bola. Foi isso mesmo. A Bruna Caldeirão, número 2, saiu, zagueira direita, para a entrada aí da Dudinha. E aí a Dudinha fica agora do lado direito. E essa aí, ó, a Tainá vem do lado esquerdo pra pedalar, pra bagunçar, pra colocar velocidade, pra escolher o fundo, pra perder o tempo de bola. O campo acabar, a bola sair. E é só tiro de meta pra equipe do Red Bull Bragantino. Mas é velocidade nas duas pontas do time do Palmeiras. Dudinha pela direita e a Tainá Maranhão, que tinha começado por lá, agora passa ao lado esquerdo. Enquanto a gente quer ver aí a defesaça, mais uma da Alice. Veio quente essa bola. Na falta aí do time do Palmeiras, a cobrança forte da volante a Ingrid. Pega firme, a bola como vem seca ali, ó. E a Alice se virou como pôde. Vem mais Palmeiras. Dudinha, olha pra área, tenta o levantamento, a bola desviada. Vai ficar ainda em perigo de frente à defesa do Red Bull Bragantino, que tenta a saída. Quem sabe o contra-ataque. Vem botando na frente, jogada em velocidade da Taislane. Ganhou da marcação no meio de duas. Ela tá isolada, tá sozinha, vai ter que fazer individual. Invadiu a área, aí tem mais proteção. Tenta individual, ninguém aparece com ela. Tenta a jogada individual, acabou perdendo. Chega bem na marcação, recompondo a zagueira e capitã Poliana. Movimento Palmeiras. Aí pelo centro, Brena. Boa jogada aqui pela esquerda. Com a Fê Palermo. Entrega o passe curto, Tainá Maranhão. Ela já ia passando da bola, a bola veio atrás, não conseguiu ter controle do passe. Bola pelo fundo, tiro de meta, mais um para o Red Bull Bragantino. Enquanto a gente revê o lance aí, ó, de novo a velocidade que impôs atrás. Velocidade ela teve. Só depois ficou sozinha, isolada. Você vê que ela levanta a cabeça e não tem ninguém, né? E aí apostou no meio de três, ficou difícil pra ela. Subiu o cartão ali, goleira do Red Bull Bragantino, na camisa 1. A Alice recebeu o cartão amarelo. Tá retardando agora a saída de jogo do Red Bull Bragantino. Vale 3 pontos. Os primeiros 3 pontos, a primeira vitória do Red Bull Bragantino na competição. Tá vindo, tá chegando, tá acontecendo. 2 para o Red Bull Bragantino, 0 para o Palmeiras. Isso mesmo, David. David, cartão amarelo para a goleira Alice, aí, né? Do Bragantino. Isso. Red Bull levantamento para a área, corta de novo a defesa do Massa Bruta. Tava lá no lance a Letícia Teles. Segunda bola do Palmeiras. Tenta articulação na entrada da área. Passe por elevação que sai, que encaixa. De novo corta a defesa do Massa Bruta. E agora pode vir no contra-ataque, tome bola esticada, bola em velocidade. Esse é o jogo do Red Bull Bragantino agora. Disputa o lance, a Taislane pelo alto, acabou perdendo. Tirou a defesa do Palmeiras. Ele marcava impedimento, né? A camisa nova, muito forte a Amanda Gutierrez, já chegou no corpo a corpo ali em cima da Tayane. Só que já era marcado o impedimento da atacante palmeirense. Finalização mais uma de Patrícia Carla de Oliveira. Tome lançamento, o passe encaixou. Pode vir contra-ataque do Red Bull Bragantino. Ficou isolada a jogadora do Massa Bruta. Tentou carregar, ficou sem ela. Aí tirou a defesa do Palmeiras. Cima do Palmeiras. Ingrid, inversão não foi legal. Tem hora que falta a perna também. O cansaço vai batendo. É hora de fazer isso aí, ó. Trocar passes. Movimentar, rodar a bola. Quem corre é a bola. Não tem pulmão, só que o passe foi errado. Recupera de novo o Palmeiras, tá aí na Maranhão. Chama a triangulação pelo meio. A bola já cai com ela de novo. Olhou pra área, toma levantamento na infiltração. Quebra o desvio de cabeça, na trave! Vem de novo o Palmeiras na batida pro gol. Tirou a defesa do Red Bull Bragantino.
Jogadas estratégicas de inteligência. Que lance agora do Palmeiras. A bola beijou a trave. Tive a impressão que a Alice pegou, tocou nessa bola. Que pressão, David. Também tive essa mesma impressão. Daqui a pouco a gente vai ver no lance aí que vem de novo o Palmeiras. Abertura pelo lado direito. Cruzamento, a bola alta, vai passando. Tirou a defesa do Red Bull Bragantino de novo. Tamires mete a cabeça na bola, põe pra fora, tá sentindo. Poste bola do Palmeiras. 36 minutos e meio. Vamos rever o lance. A triangulação que vem bonita do Palmeiras. A Tainá Maranhão, jogada consciente. Viu infiltração, viu o facão lá dentro. O desvio de cabeça. Vamos ver. É, Alice mete a mão na bola, ainda ela beija a trave. E não, põe mais uma na conta da Alice. E tiro de meta para o Red Bull Bragantino. Enquanto você rever aí, ó. Cabeceio da Amanda Gutierrez, jogador que se impõe dentro da área adversária. Alice se impôs mais do que ela, evita o gol do Palmeiras. David, agora que o Red Bull joga mais a defensiva, trabalha mais a defesa, essa bola se fecha o time do Red Bull Bragantino. Importantíssimo papel da Amanda. As informações da Elaine Valentim, diretamente do gramado do estádio Gabriel Marques da Silva em Santana de Parnaíba. Desce o Palmeiras, é a pressão do Verdão, tentando pelo menos o primeiro gol para colocar fogo no jogo. Bragantino, Red Bull Bragantino se defende. E bem. Quando a bola vaza, tem uma tal de Alice lá atrás, que faz o gol ficar bem pequenininho. Aquele gol de rua, viu, o Elaine? Já jogou futebol na rua? Aquele gol de chinelo, pequenininho. O gol tá desse tamanho agora, com a Alice ali. Exatamente. Vem descendo então o Palmeiras. Cruzamento. O corte pegou na barriga ali. Tava claramente a Tayane tava com os braços colados ao corpo. Desvio foi nela, então, pelo fundo, escanteio para o Palmeiras. Vamos ver como é que vem essa cobrança. Vem curta, vem pra área. Primeira autorização. Agora esse levantamento, a bola vai direto para o desvio de cabeça. Ela ainda fica viva, sobra com o time do Palmeiras. A batida tem gente pra travar. Segunda bola de novo do Verdão. Aí a Tainá Maranhão arriscou, colocado, tira de lá de trás a Tayane. Segunda bola de novo palmeirense, tome lançamento para área, o desvio de cabeça, essa fica tranquila nas mãos da goleira Alice. David, sempre com muito efeito aqui as bolas da Tainá Maranhão, pegando ali no pé direito, sempre com muito efeito. Aí o toque de cabeça pra fora, arremesso lateral para a equipe do Red Bull Bragantino. E você já sabe, Campeonato Brasileiro Feminino da Série 1 é aqui, na tela da Massa Bruta TV. Quer comprar a sua camisa oficial do Red Bull Bragantino? Conheça o Red Bull Shop Brasil, redbullshop.com.br, redbullshop.com.br. .com.br Produtos oficiais do Red Bull Bragantino. David, mais uma substituição aqui no time do Palmeiras. Bianca Gomes, número 15, se prepara aqui para entrar. Camisa 15 aí do Verdão. Mais uma cartada tentada aí pela professora Camila Orlando. Alteração daqui a pouco no Palmeiras, que vem, que desce pela direita. Chegada pode ser boa. Tentativa da situação pelo fundo. Em cruzamento, corta a defesa do Red Bull Bragantino. Dessa vez não deu para Alice. Vem de novo o Palmeiras, a batida de fora. Nem chegou no gol, nem chegou no gol. Corta de novo a defesa do Red Bull Bragantino. Mais uma vez o Palmeiras ataca do lado direito. É a bola batida pro gol. Alice pegou. O nome do segundo tempo. Despacha a defesa do Red Bull Bragantino. Vai se defendendo bem. Que sistema de defesa do Massa Bruta, 40 minutos da etapa final. Movimento Palmeiras. Por aí tem espaço para articular, para sair. Aí que começa já a encaixar a marcação do Red Bull Bragantino. Vem de novo o Palmeiras. É sempre jogada pelas laterais, pelas pontas, para tentar fluir o jogo. A tabela saiu, o jogo fluiu, toca na bola a Brena. Vem ela pelo fundo. Cruzamento, bola que foi desviada. Escanteio para o Palmeiras, que vai mexer. Saindo a Ingrid Lima, camisa 5, aplaudida.
entrando a camisa 15, como já informou aí a nossa Elaine, a Bianca Gomes, no lugar da camisa 5, a Ingrid Lima. Isso aí, David. Ingrid Lima, saída aplaudida aqui pela torcida. Lotou muito também a camisa 5 do Palmeiras. É o encontro de duas grandes equipes do futebol brasileiro feminino. Vem descendo em contra-ataque o time do Red Bull Bragantino. Tá meio isolado ali na tentativa da Taislane. Foi pro chão, é falta nela. Matou a jogada. Me parece a Tainá Maranhão. E subiu o cartão pra ela. Reveja aí. Não, é que... A Taislane passou pela primeira. Exatamente a Tainá Maranhão. Na recomposição. Bola na frente, só sobrou o corpo pra Tainá Maranhão acertar e acertou. Cartão amarelo pra ela. Tainá Maranhão recebe o amarelo. Que jogada da Taislane. Isso aí, David. Na hora que eu ia falar exatamente, você veio, era a Tainá Maranhão mesmo. Exatamente a camisa 29 aí do Palmeiras. 42. Vamos ver se essa falta vai ser batida direto, vai ver na área, vem jogada trabalhada, o movimento, a bola curto, o Red Bull Bragantino. Vem a bola direto e essa fica nas mãos da goleira Amanda. Movimenta já rapidinho o Palmeiras, saída pelo lado esquerdo. Vê Palermo, organiza no meio. Vem abertura pela esquerda com Tainá Maranhão. Olhou pra área, no pé direito, faz o levantamento, essa jogada é perigosa, tira de cabeça a Tayane. Vem mais uma batida do Palmeiras, dessa vez a bola subiu e saiu, foi pra fora sem perigo. Ao gol da goleira Alice. É tiro de meta para o Red Bull Bragantino. Vamos, David, já chegando a 43. David. Chega aí, Elaine. A gente já começa a ver uma Camila Orlando preocupada. Preocupada, passa a mão no rosto, anda de um lado pro outro, dá instrução, não desistiu ainda. Nem tem que desistir, né? Preocupação, bate 2 para o Red Bull Bragantino, 0 para a equipe do Palmeiras. Já já a nossa Elaine fica atenta também ao acréscimo aí nessa segunda etapa. 43. Nisso o movimento Palmeiras, tentando alguma coisa. Se fecha bem a defesa do Red Bull Bragantino. É a movimentação e o toque mais atrás. Quem vem como zagueira é Isadora. Pela direita, Poliana. A outra zagueira do Palmeiras. A camisa 13. A Paty está lá na área. Vem levantamento, a bola vai passando por todo mundo. Ninguém do Palmeiras consegue a finalização. A recuperação é na tranquilidade do Red Bull Bragantino. Aí vem a saída do lado direito. Aí já fecharam 3, já ficou difícil. Aí para a camisa 30, a Brenda Pinheiro, que ficou pedindo a falta. Arbitragem em cima do lance, não deu. Poste de bola para o Palmeiras. 44. Movimento Verdão. Dudinha entrega o passe curto. Vem o Palmeiras descendo pelo centro. É Laís Estevam. Pela esquerda pediu e recebeu a Fê Palermo. De novo com a Laís. Olhou para a área. Tome bola por elevação na entrada da área. Sobe de novo. E bem faz o corte à defesa do Red Bull Bragantino com a capitã Estela. Na sequência o toque foi para fora. Arremesso lateral de graça para o Red Bull Bragantino. 44,5. Tá aí, David. 8 minutos de acréscimo na partida. Subiu então a placa. Você vê no detalhe da imagem da Massa Bruta TV. Mais 8. Vamos até 53. Tem jogo ainda então. E bastante. Viu, David? Tá aí na como Maranhão. Falei. Movimento Palmeiras. Vem lançamento de novo pra área. O desvio de cabeça! Tem jogo ainda! Gol! Do Palmeiras! Amanda Gutierrez, camisa 9, reveja aí! A chegada do Palmeiras, era sim, era com bola na área, era tentando nas jogadoras mais altas. Amanda Gutierrez, cabeceia firme, livre de marcação.
E uma falha da defesa do Red Bull Bragantino. Não falhou Amanda Gutierrez. Diminui o time do Palmeiras. 2 para o Red Bull Bragantino. 1 para o Palmeiras. Segue maior pressão agora do Palmeiras. Elaine Valentim. David, a gente está vendo aqui a Camila Orlando dando orientações, ganhando as jogadoras de novo, ganhando motivação. Como eu levantei a bola aqui, desisti não, tem jogo ainda. E aí logo depois, 8 minutos de acréscimo. Então, Palmeiras fez, tentou, até que fez o dele. Amanda Gutierrez novamente. Será que vem o segundo por aí? Vem descendo o Palmeiras, tentando exatamente o segundo gol. Aí é muito do jogo psicológico também, final de jogo também vale. A parte física se segurou. Até agora o Red Bull Bragantino com 2-0. Pressão do Palmeiras. Pressão do Palmeiras, o jogo, o segundo tempo inteiro, né, David? Exato. E vem mais. Tentativa do lance pela direita, cruzamento. Corta bem, Letícia Telles. Despacha a defesa do Red Bull Bragantino. Quanto mais longe ficar da área agora, essa bola do time do Massa Bruta é melhor. A gente tem aqui o calor, a motivação das jogadoras, o calor muito intenso, o cansaço físico, cansaço, uma partida extensa, 53 minutos, e aí as jogadoras do Palmeiras fazendo esse gol, esse contra-ataque que vem dando certo, se manda o Red Bull Bragantino, quem sabe agora o terceiro gol, que lindo lance, se manda o Massa Bruta, tentativa da individual da Brenda Pinheiro, foi pro chão, é falta nela. Olha o salseiro que essa menina arrumou na defesa do Palmeiras. 47-40 da segunda etapa. Eu vejo o lance aí, como ela vem carregando desde o meio campo, passa pela primeira, leva também a segunda, vem na velocidade, na verdade a Taislane, né, camisa 23, olha a velocidade que ela vai imprimindo, e foi levando, foi então, tava sozinha, e aí conseguiu uma boa falta. Taislane ali, grande jogada da camisa 23. Aí o detalhe da Débora. Ali no banco de reservas, aplaudindo a companheira. Vamos ver essa falta para o Red Bull Bragantino. 48,5. Vem falta para o Massa Bruta, batida pro gol. A bola subiu e saiu. Esticou o braço ali como segurança, goleira Amanda. É, tiro de meta para o Palmeiras. Aí o detalhe da Catalina, que fez a cobrança da falta. Eu vejo o lance aí, passou perto, não passou longe não. Cima do Palmeiras. Jogada do lado direito. Fecha a marcação, Red Bull Bragantino, 49. Vem tentando na paciência o Palmeiras. Isadora. Libera o lance no meio, tome bola na área. Corta a defesa do Massa Bruta. Vai dar contra-ataque. Catalina, toque no meio. Aí o passe não foi legal. Não dá pra errar passe nesse momento. Toque errado da Brenda Pinheiro. Vai lutar pra recuperar. Tabela do Palmeiras. Tabela saiu meio quebrada. Vem ainda o time do Verdão. Tome lançamento buscando ali a Amanda Brena. Corta de novo a defesa do Red Bull Bragantino. Tem jogadora caída. Já se levantou por ali no meio campo a Catalina. Vem mais Palmeiras. Se manda a Pati. Abertura do lado esquerdo. Tainá Maranhão mandou pra área. O lance de perigo, desvio de cabeça. Essa foi pra fora. Tiro de meta para o Red Bull Bragantino, que se livrou de mais uma no cabeceio que foi pra fora. 50 minutos do segundo tempo. Bola batida para frente, recuperação é do Palmeiras. Aí corta bem. A Tamires vibra com personalidade, bota a bola para fora. Arremesso. Lateral é para o Palmeiras. Movimento Palmeiras.
Abertura do lado direito, vem a capitã Poliana. É a pressão do Palmeiras. Tentativa da tabela, a tabela sai, o jogo flui, vem jogada pelo fundo. Cruzamento, saiu Alice, ficou com ela. Segura firme a goleira do Red Bull Bragantino. 51 minutos. David. Mandelaine. Como você bem elogiou aí, Alice, integrante fundamental aí nesse segundo tempo do Red Bull Bragantino. 51,5. Pro Red Bull Bragantino o tempo não passa. Pro Palmeiras o tempo passa até demais. 2 para o Red Bull Bragantino, 1 para o Palmeiras. Está chegando a primeira vitória do Massa Bruta. A estreia em casa, a segunda rodada do Campeonato Brasileiro Feminino da Série 1. Pode vir o terceiro gol, não vem porque tem falta. Falta pro Red Bull Bragantino, falta da Isadora. Aí ganha um tempinho também a jogadora do Massa Bruta. Esperta, inteligente, cansaço também. Bate e veja aí o lance, como ela foi derrubada. E o desespero da Isadora. Momento de trabalhar, ali. De segurar a bola um pouquinho na frente. De garantir de vez esses primeiros 3 pontos para o Massa Bruta. 52,20. Na cobrança, Catalina. Movimenta a bola, Catalina. Vem lançamento para a área. Isso aí que não pode acontecer. Dá bola de graça para os adversários. Buscando a primeira vitória. Tem que ter mais inteligência. Posse de bola para o Palmeiras. Vai tentar com 30 segundos o seu último ataque. Vem a jogada trabalhada no meio, Brena. Lançamento para a área, a bola vai passando com perigo, olha o toque por cobertura! Gol! Do Palmeiras! Amanda Gutierrez, camisa 9, não pode deixar a bola nela! Ela sabe o que faz, você veja aí! O lançamento no costado da zaga, sobrou por elevação, ela mandou por cobertura na saída da goleira Alice, fazendo o segundo gol, o gol de empate. Agora tá tudo igual, 2 para o Red Bull Bragantino, 2 para o Palmeiras no finalzinho, insistiu e conseguiu o Palmeiras, Elaine. Inacreditável, David, inacreditável a força da Amanda Gutierrez. Movimento Red Bull Bragantino. E aí, esse foi o gol, exatamente o último lance do jogo. Final de partida aqui no estádio Prefeito Gabriel Marques da Silva, em Santana de Parnaíba. 2 para o Red Bull Bragantino, 2 para a equipe do Palmeiras. Viria a primeira vitória do Red Bull Bragantino na competição, não veio. O Palmeiras estraga tudo, o Palmeiras permanece invicto na competição, a vitória na estreia contra o Flamengo, agora um empate heróico, se assim podemos dizer, do time do Palmeiras, foi buscar um resultado de 2-0 para empatar em 2-2, o Red Bull Bragantino que se segurou bem na maior parte do tempo, principalmente na segunda etapa, conseguiu abrir 2-0, teve ali à disposição os seus contra-ataques e toma 2 gols aí no finalzinho. Empate dolorido para a equipe do Massa Bruta. E o semblante aí da jogadora do Red Bull Bragantino, a Tamires, que fez uma partidaça. 2 para o Red Bull Bragantino, 2 para a equipe do Palmeiras. E aí, Alice, né? A personagem desse segundo tempo. O que pegou essa goleira, o que fez o gol ficar pequeno, aquele gol de rua, aquele gol de chinelo, não foi brincadeira. Alice, que partida da Alice, principalmente na segunda etapa. Ela que está no detalhe da nossa imagem aí, da tela da Massa Bruta TV. Vamos esperar a chegada da Alice, é provavelmente ela que vai falar aqui na Massa Bruta TV. A Elaine também está a postos aí para conversar com a goleiraça. Goleiraça, ela fez a parte dela e muito bem. O time do Red Bull Bragantino defensivamente foi muito bem. Isso
é para a sequência. Né? Isso fica de lição positiva para a sequência da competição. É claro, talvez segurar um pouquinho mais a bola no final da partida ali, não ter dado a bola para o time do Palmeiras. Mas isso faz parte, claro, de estratégia, de aprendizado para a sequência da temporada, para a sequência da competição. Elaine Valentim já está com a nossa personagem aí do segundo tempo, a goleiraça Alice. Alice, jogaço, parabéns pelo seu papel fundamental aí nesse segundo tempo. Agora, para a próxima partida, existe aí um planejamento, existia, vocês esperavam esse resultado? Claro que não, né? Espera ganhar, a gente sempre espera ganhar, mas essa reviravolta aí do Palmeiras torna uma estratégia agora necessária para o próximo, para seguir buscando a vitória, certo? Sim, primeiramente, boa tarde. A gente sabia da qualidade da equipe do Palmeiras, sabia que com o horário, o calor aqui no campo sintético, iria dificultar ainda mais, mas aqui é Red Bull Bragantino, a gente joga e luta até o último segundo de jogo. Acho que o brasileiro não dá tempo de lamentar, a gente já tem que pensar no jogo de segunda-feira, então é continuar trabalhando, escutar o que a comissão tem para a gente e trabalhar para os próximos jogos. Esse é o seu recado para a equipe? Sim, esse é o nosso recado. Obrigada, Alice. Obrigada. Parabéns. É isso, David. Seguimos aqui. Grande jogadora, Alice. Se não fosse ela no segundo tempo, certamente o Palmeiras teria feito aí a sua reviravolta. A gente brinca no futebol, né, quando um goleiro faz ótimas defesas. Lembra na Seleção Brasileira 2002, São Marcos, São Dida na Copa de 2006, São Tafarel em 98, né, perdão. E, sem dúvida, Santa Alice, né, no jogo de hoje. O que é que essa goleira pegou hoje? Não foi brincadeira, mas enfim, o Red Bull Bragantino acabou empatando essa partida diante do Palmeiras. E como ela bem falou, é isso mesmo, não há tempo de lamentação, é levantar a cabeça e seguir, porque temos aí na próxima rodada, a terceira rodada do Campeonato Brasileiro Feminino da Série 1. Elaine, se tiver os jogos aí, tanto de Palmeiras e Bragantino na próxima rodada, na sequência da competição. Hoje é quarta, já é segunda-feira o jogo do Massa Bruta novamente em casa. David, você escuta aqui, todos da Massa Bruta TV escutam aqui a torcida do Palmeiras vibrando aqui no final da partida. Bom, o próximo jogo aí que o Red Bull enfrenta, o próximo time que o Red Bull enfrenta é o Atlético Mineiro. Ele enfrenta aqui mesmo, em Santana do Parnaíba. Já o Palmeiras enfrenta o Botafogo em Jundiaí, no Jaime Sintra. Perfeitamente. Palmeiras e Botafogo no domingo às 10 horas da manhã. E o Red Bull Bragantino enfrentando o Atlético Mineiro segunda-feira, aqui mesmo, às 17 horas, às 5 horas da tarde. Ô minha parceira, lembra que a gente falou lá no começo da transmissão de equilíbrio entre as duas equipes, equilíbrio? Quanto é que foi o jogo? O empate. Mais equilíbrio do que isso não há, né? Esses últimos encontros aí de Red Bull Bragantino e também do time do Palmeiras. É isso, parceira. Valeu, Elaine Valentim. É isso, David. Muito obrigada a todos e todas que estão acompanhando a gente aqui pela Massa Bruta TV. Continua com a gente. Tá só começando, né? Foi só a segunda rodada de 15 rodadas do Campeonato Brasileiro Feminino. Eu sou Elaine Valentim. Agradeço a audiência. Valeu, David. É isso aí. Valeu demais, Elaine Valentim. Agradecendo você também que esteve na nossa companhia direto aqui de Santana de Parnaíba. Então é isso. Assim foi contada a história. Que jogo, que bom jogo do empate muito emocionante, bem movimentado entre Red Bull Bragantino e Palmeiras, placar de 2-2. Agradecemos demais a você que esteve na nossa companhia e prometemos, claro, voltar em uma próxima oportunidade. Aqui de Santana de Parnaíba, é isso. Um forte abraço e até a próxima. Campeonato Brasileiro Feminino da Série 1 é aqui na tela da Massa Bruta TV. Biotrai proteína, sabor e praticidade para sua rotina. Cada treino conta. Cada suor conta. Cada Iopro conta.
Iopro, juntos nessa loucura.